Olá, boa noite a todos. Sejam bem-vindos à Casa Firjan. Meu nome é Yuri, eu sou um dos responsáveis pela parte de conteúdo aqui da casa. Antes de começar, uma pergunta que a gente sempre faz, né? Na verdade, eu vou mudar a pergunta. Quem aqui está pela primeira vez aqui na casa hoje? Levanta a mão, por favor. Nossa, um monte de gente. Bom, para quem está aqui pela primeira vez, nosso Wi-Fi, Casa Firjan com CIF maiúscula senha, a gente tem a hashtag Casa Firjan. A gente sempre pede que vocês utilizem a hashtag caso postem algum vídeo, alguma foto, tanto das palestras quanto também das instalações da casa. E a gente tem um grupo no Facebook onde a gente convida todos para participarem, trocar conteúdo, e a gente vai compartilhando também a programação da casa nesse grupo. Bom, o que é a Casa Firjan, né? A Casa Firjan é um espaço comprometido em refletir e criar propostas e soluções para os desafios da nova economia numa sociedade em constante transformação. Não é novidade para ninguém, todo mundo sabe que a tecnologia está mudando o mundo, está mudando rápido, está mudando a nossa forma de interagir entre si, interagir com as pessoas, interagir com as marcas, mas ainda assusta a quantidade de pessoas que não tem noção do tamanho da disrupção desse período que a gente está vivendo e da velocidade que essas mudanças estão acontecendo, né? Só para citar alguns estudos que a gente sempre cita, por exemplo, 47% das profissões que existem hoje vão deixar de existir nos próximos 20 anos, segundo um estudo da Universidade de Oxford. Aí vem o Fórum Econômico Mundial, fala que 65% das crianças que estão na escola primária hoje vão trabalhar em profissões que não existem. Esses dados, eles ilustram um pouco o que é essa transformação, mas sozinhos eles não querem dizer nada, né? O que importa é o que a gente faz com esses dados, como a gente trabalha para criar o futuro que a gente deseja. E aqui na Firjan a gente arquitetou isso de quatro maneiras, né? Em quatro programas. O primeiro é o Casa Aberta, é onde a gente espera realmente abrir o espaço para vocês, que vocês se apropriem do espaço, e através disso a gente tenta disseminar conteúdos que façam vocês refletirem sobre um determinado tema. A gente vai começar a trabalhar com ciclos temáticos agora, e o próximo ciclo é sobre dados. Então vamos ter exposições falando de dados, mostras de documentários, shows, sempre permeando, né, na medida do possível, essa temática, mas de forma lúdica, de forma leve, para que vocês possam vir com as famílias, enfim, para que possam vir no fim de semana. E depois a gente tem o pilar de pensamento, que é realmente um pilar mais à parte, como se fosse um satélite que fica permeando tudo, e é onde a gente busca refletir e interagir com instituições que estão pensando o ambiente regulatório da cidade, do estado, do país, como, por exemplo, think tanks. Então, a gente, dentro desse pilar, a gente organizou um evento recentemente junto com o SEBRE para discutir sobre a crise na Venezuela, né, e quais são os impactos diretos e indiretos disso na economia do Brasil, na economia do Rio de Janeiro. Que oportunidades que a gente pode explorar daí. Depois a gente vai para o nosso pilar, para o nosso programa do Lab de Tendências, do qual esse ciclo de palestra faz parte. E no Lab de Tendências a gente tem duas esferas, né? A primeira é o farol, então é onde a gente realmente identifica essas tecnologias emergentes e pós-emergentes que estão mudando as dinâmicas da sociedade. A gente identifica tendências de mudanças de comportamento também, e a partir disso a gente decupa isso tudo em conteúdos que a gente traz nesse ciclo de palestras das terças e também pontualmente em outros dias da semana, sempre trazendo temas relevantes para a nova economia. E por fim, o Lab de Inovação, que é onde a gente aprofunda mesmo, né? Onde a gente mergulha mais a fundo nesses temas. A gente trabalha cursos, masterclasses, oficinas. Eu já dei um teaser sem querer. Então, só para tangibilizar, né? Trazendo um pouquinho do que eu estou falando para a prática.
Dentro do Pilar Pensamento, a gente está com uma série que a gente vai inaugurar agora, quarta-feira que vem, que é sobre diálogos da inovação. Então, toda primeira quarta-feira do mês, a gente traz diálogos para inovação, e nessa primeira quarta vai falar sobre investimentos em empresas inovadoras, isso em colaboração com a Faperj. Depois, dentro do Lab de Tendências, a gente vai falar nas próximas terças, essa quinta, na verdade, vai falar sobre essa nova legislação da privacidade de dados, que vai entrar em vigor em 2020, vai impactar todas as estratégias de marketing das empresas. Então, como que a gente se adapta a elas e antecipa a elas. A gente vai falar sobre inteligência artificial mimetizando a inteligência real, com Fred Gelli, que é uma das maiores referências em biomimética do Brasil. A gente vai falar sobre desempenho criativo otimizado, com Charles Watson também, que é uma das maiores referências em criatividade do mundo. E a gente vai falar sobre disrupção digital, como preparar sua empresa para a era digital, com o professor Stefan, que vem da Alemanha. Ele está lançando esse livro agora aqui na Casa Firjan, através de um estudo que ele fez, né, dentro de empresas, tanto do Brasil quanto dos exteriores, casos de fracasso e de sucesso desse período de transformação digital, como essas grandes empresas estão se adaptando a isso. E por fim, mas não menos importante, a gente tem o Domenico De Masi, falando sobre o novo livro dele, Uma Simples Revolução, Trabalho, Ócio e Criatividade, justamente às vésperas do Dia do Trabalho, né, que é 1º de maio, a gente vai trazer o Domenico. Vamos ter aulas abertas. As aulas abertas são gratuitas, então vocês podem experienciar um pouquinho da metodologia de ensino e do conteúdo que a gente oferece, para ver se vocês têm interesse depois em aprofundar nos cursos. Então, todas essas aulas abertas aqui, vocês podem se inscrever gratuitamente. A gente tem os cursos depois: criatividade aplicada, storytelling para negócios, fabricação digital, introdução ao fashion film, marketing digital, gestão de crise em ambientes digitais, estudos de futuro. Estudos de futuro eu sempre destaco porque é importante, porque ele vem justamente do nosso Lab de Tendências, né? No nosso Lab de Tendências a gente tem uma metodologia própria, que a gente lança um reporte anual que chama Futurid. Então esse curso, ele vem dessa metodologia, é super bacana, vocês podem conhecer também, se vocês quiserem, pela aula aberta. E por fim, Mindfulness e Branding. Masterclass, a gente está em parceria com a The School of Life. Então, a The School of Life, que é uma das mais importantes escolas de habilidades socioemocionais do mundo, e eles têm sede em São Paulo, e agora eles fazem parte do portfólio, né, dentro da Casa Firjan. Então vocês podem encontrar também conteúdos da The School of Life aqui no Rio de Janeiro, na Casa Firjan. E FabLab, a gente tem um FabLab aqui, não sei se todos conhecem o conceito de FabLab, é um laboratório de fabricação. É um termo que foi cunhado no MIT, que é o Instituto de Tecnologia de Massachusetts, e é meio que aquela coisa da cultura maker, não sei se vocês já ouviram falar nesse termo. É um espaço de fabricação digital onde você pode fugir da linha industrial e prototipar uma embalagem, prototipar um produto, tirar a sua ideia do papel sem precisar de uma indústria por trás, né? Você pode utilizar máquinas como impressão 3D, corte a laser, frisadora, para você poder experienciar um pouco dessa cultura maker de fazer você mesmo. Uma premissa da rede de FabLab mundial é que ela seja aberta uma vez por mês para toda a comunidade, para que possa justamente disseminar essas práticas, disseminar essa cultura maker. A gente abre toda semana gratuitamente, toda sexta-feira tem o FabLab Open Day gratuito, né, para vocês experienciarem um pouquinho dessa cultura e um pouquinho dessas técnicas, dessas máquinas. E também a gente aluga esse maquinário por hora, se vocês quiserem trabalhar depois, desenvolver o projeto mais a fundo. A gente faz parceria com empresas, enfim, tem um mundo de opções. Todas essas informações vocês podem acessar depois no nosso site, né, www.firjan.com.br/casafirjan. E a gente sempre pede que vocês respondam, por favor, o questionário de satisfação. É por aí que a gente vai vendo o feedback de vocês e tentando melhorar sempre. Bom, está mudando tanto, né, esse mundo. E hoje a gente vê que, assim, 50%, segundo o estudo da Qualibest, 50% das pessoas entre 20 e 29 anos tomam decisões de compra, e a gente está aqui para falar sobre consumo também, baseado em influenciadores digitais. Então, assim, quais são as próximas tendências que a gente pode esperar desse mercado, e como que isso está mudando realmente a nossa forma de se relacionar e de consumir? Para falar um pouco sobre isso e mais ainda de outras coisas, vou chamar Bia Granja. Obrigado. Obrigada, Yuri. Ah, eu roubei o seu, tem outro aqui. Obrigada. Você falou esse dado e saiu ontem a nova pesquisa da Qualibest sobre esse assunto. E eles falaram que 71% dos brasileiros online seguem algum influenciador,
55 pesquisa opinião desses criadores de conteúdo antes de efetivar uma compra. E 73 já adquiriu algo indicado por um influenciador. É bem alto, né? Então, eu ia até começar dando uns dados, mas acho que eu já dei os dados, né? Queria falar muito boa noite para todos vocês. Fico bem feliz de ver vocês aqui. Sei que foi uma palestra esgotada, né? Um papo que a gente vai ter que interessa. É um assunto forte, eu acho que em todos os lugares a gente tem trabalhado muito com isso. E a gente está há 13 anos olhando para esse universo de criadores de conteúdo, entendendo como a gente pode ajudar ele a se profissionalizar e crescer, e como a gente pode fazer uma intersecção bem gostosinha entre marcas, né, agências e influenciadores. Eu vou passar um pouco aqui para vocês, porque é uma coisa meio... um pouquinho da gente, um pouquinho do YouPix. E o que a gente faz, basicamente, hoje é empoderar marcas e criadores. Os criadores, no sentido de profissionalização, as marcas também como criadoras, porque a gente existe um paradigma muito grande do que se faz em digital, que é menos campanha e mais conteúdo, né? Não sei quantos de vocês vivem isso no dia a dia, mas no digital, para existir, a gente tem que criar conteúdo em algum nível. E a gente ajuda esse ecossistema como um todo a se conectar. Queria saber de vocês, quem aqui trabalha em agência, seja de publicidade ou comunicação? Legal. Quem aqui trabalha em marca, é cliente? Legal. Quem aqui é creator, influenciador? Olha, que legal. Quem aqui trabalha na academia, escola, com educação? Legal. Quem é jornalista? Ah! Muita gente, jornalista. Faltou alguém? Eu esqueci alguém. Quem está no sabático, sei lá? Fazendo trabalho. Ah, que bem. Temos aqui uma pessoa no sabático. Muito bom. Eu queria saber um pouco de vocês, né? Porque a minha palestra, ela é uma palestra de tendências, mas, na real, eu já ressignifiquei essa palestra, esse papo, como uma coisa de melhores práticas, assim, né? Toda vez que eu falo sobre esses assuntos em fóruns menores, assim, eu percebo que não é aquele tipo de tendência que é o que está rolando agora e beleza, falou, valeu, daqui a pouquinho não vai valer mais. Na verdade, ela é quase como um guidebook ou um guideline para como a gente poderia tratar esse assunto em influenciadores. Então, o que a gente já sabe é que dá resultado, né? O Yuri falou alguns dados, eu falei de outros dados, e aqui tem mais um pouquinho de dado. Então, tipo, uma parte grande dos profissionais de marketing hoje no Brasil concordam que essa modalidade de marketing é algo importante para a qual eles vão olhar e dedicar cada vez mais dinheiro. Nos Estados Unidos tem uma pesquisa que mostra que cada dólar que você investe em marketing de influência, você tem 7,65 dólares de retorno. E, bom, com o dólar como está, né, valendo R$4, dá para ver que é um investimento interessante. A gente não tem uma pesquisa como essa no Brasil ainda, mas eu desconfio que tenha resultados muito parecidos. E 45%, né, agora a gente viu que 55% das pessoas já compraram algo após recomendação de um influenciador. Então, a gente sabe dessas coisas, a gente sabe que é algo importante, que está crescendo, que é interessante, mas ainda assim a gente tem maneiras diferentes de lidar com esse assunto influenciadores. Queria saber, provavelmente, mais de quem é agência e marca, quem trabalha já com influenciador aqui? Legal. Então, e quem nunca fez nenhum trabalho com influenciador, e aí pode levantar a mão todo mundo, só para eu... Tá, então bastante gente, acho que tem muita gente talvez curiosa para entender um pouco desse cenário. Eu acho que é um papo que talvez sirva muito a quem está contratando, trabalhando com influenciador, mas também vai dar umas dicas, vai trazer umas dicas interessantes para quem quer ser influenciador ou ter mais relevância fazendo conteúdo no digital. A gente sabe que dá resultado, é algo que está crescendo, está todo mundo olhando, a gente tem uma casa cheia para falar sobre isso. No entanto, a gente tem níveis diferentes de maturidade em relação a isso. A gente fez uma brincadeira uma vez no YouPix, foi definir aqui esse passo meio sempre tem uma fase da negação, né? Até hoje eu respondo muita entrevista assim, é só uma modinha, vai passar e tal.
E é óbvio que a gente está numa fase de negação, porque essa maneira, esse movimento das pessoas se comunicarem entre elas, independente de outras instituições que antes dominavam essas, intermediavam essas comunicações, vamos dizer assim, já é uma realidade. A gente está na internet, a gente está criando conteúdo, todo mundo está criando. Quando a gente posta no nosso Instagram a foto do nosso pé, ou a gente compartilha uma notícia, a gente está se transformando numa central emissora de mensagens e conteúdos. Então, isso é uma realidade para todo mundo. Então, não tem como negar que algumas pessoas se destacam nessa atividade de, né, passar conteúdo para frente e acabam influenciando outras pessoas. Então, não é uma modinha. E a gente vê que algumas pessoas falam, não vou embarcar nisso, não vai durar, nada a ver, nananã. E, geralmente, elas entram na fase da raiva quando elas veem um concorrente fazendo. É sempre assim, a gente monitora, caramba, meu concorrente fez, tem que correr, vamos fazer alguma coisa, não sei o que, nananã, o que te leva para a fase da pechincha. Por quê? Quando seu concorrente faz, você se sente automaticamente atrasado, né? Fala, caraca, eu preciso correr atrás disso, não sei o quê. E você tenta ir atrás, buscar fórmulas e equações, né? E ferramentas e modelos prontos. E aí você entra na fase do desespero, porque você vê que não é assim que se faz marketing de influência, né? Começa a não dar resultado. Você fala, meu Deus, tá incrível para todo mundo, pelo menos para mim, o que eu faço? E aí, finalmente, a gente entra na fase de aceitação e fala, putz, ok, eu vou ter que estudar isso melhor, vamos entender o que está por trás. Eu espero que vocês estejam na fase 5, porque eu vou falar muito sobre ela aqui. Então, dados esses níveis de maturidade, o que a gente tem hoje de mais fresquinho para vocês e talvez mais humano e caloroso em termos de marketing de influência? Primeiro, como eu mostrei ali em cima nas etapas da maturidade, a fase de aceitação é entender que o jogo agora é um jogo muito estratégico. Por muito tempo a gente falou de profissionalização, temos que profissionalizar, etc, etc. Mas agora a gente está falando de algo que é um pouco mais além do, tá profissional, já entendi o que rola. É falar de estratégia. Quando a gente fala de estratégia, é um trabalho um pouco mais profundo, tá? Eu vejo muitos trabalhos sendo realizados com influenciadores, mais ou menos nesses 6 passos básicos aqui. Então, para quem não trabalha, quem trabalha com influenciador vai se identificar aqui, para quem não trabalha, eu vou explicar um pouquinho como acontece. Geralmente, dentro das marcas ou das agências, a gente tem ali uma campanha, uma ativação que a gente precisa fazer, promover alguma mensagem, sei lá, o que for. Aí a gente fala, bom, beleza, eu tenho aqui um budget, defini que eu tenho um dinheirinho aqui, pô, vamos pôr esse dinheirinho em influenciador, uhul, show, vamos lá. Aí a gente entra em contato, ou se a gente for a marca com a nossa agência, ou uma agência de influência, ou empresas que mapeiam influenciadores por aí, fala, ó, eu tenho esse escopo, vai para a rua e me traz uns orçamentos. Daí você fala, beleza, ele vai lá, faz isso. Aí você define contratos influenciadores. Feito isso, você tem que mandar o briefing para essa galera, para que elas possam fazer o trabalho. Geralmente, você faz isso através de muitos intermediários. O que são esses intermediários? Então, por exemplo, só para a gente ter uma compreensão dessa cadeia. A marca está aqui, né, no anel mais de fora. No centro, né, do alvo, aqui tem o nosso consumidor, o target, né, com quem a gente quer falar. Em volta dele tem o nosso influenciador. Mas não é um caminho assim, marca, influenciador, consumidor. É um caminho que às vezes acontece assim, marca, agência, seja de publicidade ou de comunicação, agência de influência, agente do influenciador, que na verdade não é o agente direto, na verdade ele tinha um outro agente mais direto ainda, daí influenciador e daí, seja lá o que a gente for desdobrar ali, para o consumidor. Então, vocês percebem que tem tanta gente no meio, às vezes, que quando você vai briefar, quando você vai contar, falar para esse influenciador o que ele precisa fazer, é tipo um telefone sem fio. Vocês já brincaram de telefone sem fio? Lembra como é? Dá ruim, né? Tipo, a mensagem não chega muito bem lá no final do lugar. E aí você, né, faz tudo isso briefando através de uma cadeia gigantesca, telefone sem fio, publica. Espero que alguém tenha entendido esse brief em algum lugar e o influenciador, de fato, tenha entendido o que ele tem que fazer. E aí você mensura o básico, né? O que é mensurar? É entender qual foi o resultado daquela ação. Uma das maiores dores, acho que as duas principais dores que a gente tem aqui de empresas trabalhando com influenciadores, a primeira é achar a pessoa certa. Então, a fase de mapeamento, que é o número 2, é uma dor grande. Eu estou vendo aqui algumas pessoas, né? Sim, e a outra coisa é saber se deu resultado. Você tem que justificar isso no final, o famoso ROI, qual é o retorno que eu tive desse investimento que eu fiz.
Quando você faz algo assim, e você, né, chegou lá o seu conteúdo, você vai entender o que aconteceu, basicamente você só consegue ter um olhar para alcance de post, número de likes, comentários, né? Talvez até você já possa entender os comentários que apareceram ali, se eles têm a ver com o que foi postado. Porque muitas vezes, né, a pessoa, o influenciador posta uma coisa, aí você vai ver os comentários achando que é sobre o conteúdo e é assim, linda, segue de volta. Daí você fala, pá, acho que não, a mensagem não foi recebida muito bem, né? Então, você mais ou menos mensura isso. Isso é o trabalho tático, que é o trabalho que tem sido feito em maior escala hoje. E o que a gente defende lá no YouPix e o que a gente faz lá, principalmente através do nosso trabalho de consultoria, mas muito também nesse negocinho aqui que chama IMP, é olhar estrategicamente esse trabalho, que é basicamente entender como esse trabalho vai ajudar a mover a empresa para frente. Você só consegue falar de resultado se você sabe qual era o objetivo daquela ação e qual resultado você queria medir, né? Então, essa aqui é a metodologia que a gente desenvolveu nas nossas consultorias, a gente transformou em aula, né, em educação. Você fez, né? Temos aqui uma pessoa que passou por isso e que a gente ensina nesse curso. Então, quando, tipo, deixa eu pegar aquele outro... Ah, não está aqui o outro clicker, mas aquele tinha um pointer. Mas você vê que o nosso momento de mapear o influenciador é o nono passo. Cara, até a gente chegar nesse lugar de mapear, a gente já entendeu exatamente quais são os objetivos que a gente precisa, que a gente quer atingir quando a gente vai fazer esse trabalho, sejam objetivos de negócio, objetivos de comunicação, qual etapa do funil, né, da jornada do consumidor eu preciso, né, eu tô atuando ali, então é algo que eu preciso chegar em muita gente, né, awareness, ou então é um momento de consideração, ou de reforço de posicionamento de marca, ou de venda mesmo, ou de fidelização. Quer dizer, a gente tem objetivos que são muito distintos para cada tipo de coisa que a gente está fazendo. Se a gente não sabe exatamente quais são e o marco zero, de onde a gente sai e onde a gente quer chegar, a gente nunca vai conseguir mensurar mais do que alcance, likes, shares e comentários, tipo, sua linda, segue de volta. Né? Então, tipo, antes da gente chegar lá, a gente está falando de entender isso, entender muito profundamente o nosso target, em quem a gente quer chegar, e eu não falo aqui só do aspecto demográfico, mas muito atitudinal. Entender, óbvio, definir o seu budget, tipo, e separar esse budget em verba de produção e mídia, que também é um penso que a gente tem que fazer aqui, eu já vou explicar por quê. Definir as redes sociais que você vai, os objetivos mensuráveis, né? Então, falar assim, eu quero... Tipo, o resultado tem a ver com, tipo, você sair de um lugar e ir para o outro, não tem? Concordam? E aí, se a gente não tem o marco zero, a gente não sabe de onde a gente saiu, a gente não tem como saber se a gente chegou do outro lado, né? Então, quando a gente define esses objetivos, a gente começa a colocar métricas e medidas para esse, né, esse objetivo, é aí que a gente começa a falar de algo mais estratégico. Então, a gente definiu as redes sociais... estudou o target, né? Então entendeu, tipo, qual é o momento dessa jornada que eu estou atuando, que eu vou trazer o influenciador, quais são as perguntas, as conversas que esse meu consumidor tem em cada momento dessa jornada, como eu posso usar o influenciador para responder a essas perguntas ou para complementar essas conversas, etc. E aí, depois que você estudou o target, você vai definir a narrativa que você quer, tipo, o que você vai falar, o que essa campanha diz, ou essa ativação, ou essa mensagem. Você vai partir aqui para a criação interna com a sua agência, etc. Ou, se você quiser fazer uma cocriação com o influenciador, daí você tem que trocar o item 8 pelo item 11, tá? Muitas empresas fazem isso, eu vou mostrar um pouco aqui como funciona, tá? Alguns cases. E aí, depois que você fez esses 8 itens, na hora que você chega para mapear o influenciador, cara, tá tudo tão claro para você, porque você já sabe onde você quer chegar, você já sabe quais são as redes que melhor entregam esse resultado, você sabe que tipo de narrativa e que tipo de conteúdo você tem que criar, em qual rede. Cara, meio que o influenciador vai aparecer na sua cara, porque assim, você já não é mais uma coisa, ai meu Deus, vamos mapear, ai, da onde eu saio, de onde eu tiro. Tipo, tem muito mapeamento que rola assim... O chefe, sei lá, o diretor de marketing, tem um sobrinho que vê o canal do carinha de game. Ai, meu filho adora isso aqui, vamos pôr a pessoa. Ai, minha filha ama isso aqui, vamos pôr a pessoa. Alguém já passou por isso? Né?
Então, assim, você sai dessa coisa, tipo, pôr o dedo no vento ou alguma coisa que seu diretor gosta, para começar, tipo, a realmente responder, mapear pessoas que respondem os objetivos que você tem. Então, assim, isso aqui é, né, são 2 dias inteiros de curso para explicar tudo, mas só para vocês entenderem que tipo de trabalho a gente pode fazer, que é muito mais legal do que o slide anterior. Entendido que agora é um jogo estratégico, que para falar de ROI, resultado, a gente tem que começar a olhar para o negócio, a gente também tem que começar a olhar qual é a função desse conteúdo, tipo, dentro do que a gente vai fazer. A gente fala muito em social video, na YouPix. E quando eu falo social video, a pessoa acha que é tipo qualquer vídeo postado em social, em redes sociais, né? Mas na realidade não é. Vídeo como linguagem já é uma realidade, todas as plataformas estão olhando para isso, porque os planos de dados, enfim, tudo aponta para um consumo crescente de vídeo. Qual é a novidade? O vídeo como elemento de conversa. Social video não é qualquer vídeo postado em redes sociais. Social video é um vídeo que serve como uma ferramenta para que a gente inicie uma conversa. A gente sai desse pensamento de vídeo como uma linguagem de conteúdo, um formato de conteúdo, né? Então, poderia ser um texto, poderia ser um stories, poderia ser um vídeo, né? um podcast, um áudio, poderia ser um vídeo. Então, a gente sai tipo, desse pensamento de vídeo só como um formato que eu estou entregando de mídia, para começar a pensar em vídeo como pretexto de alguma conversa que eu preciso iniciar na rede. No ano passado, a Babi Bono, que é Head de Conteúdo e Criação da Fiat, ela teve num evento que a gente organiza, falou, cara, a gente estava discutindo justamente esse futuro, qual é o futuro da mídia, qual é o futuro disso que a gente faz, principalmente em digital. E ela falou, cara, achar gatilho de conversa é o objetivo central de tudo que a gente faz hoje. Por quê? Porque a gente está saindo desse universo aqui passivo, né? E aí, quando eu digo passivo, é muito... Pensa assim, quem faz comunicação, né, em todas as esferas, seja publicitária ou editorial, a gente tem um lance que é, a gente publica alguma coisa, né, ou a gente colocava na TV, ou no jornal, na revista, a pessoa, assim, a única coisa que ela podia fazer era olhar aquilo, ler aquilo e falar, ok. Era uma visão muito passiva em relação ao que a gente estava fazendo e consumindo, né? Eu, sei lá, eu lembro quando eu era guria, e, né, agora eu vou dizer minha idade, mas... O único lugar onde eu tinha acesso a videoclipe era no Fantástico, no domingo. Quem lembra disso? Foi a época pré-MTV. Sim, então! Eu sempre achava que o único artista do mundo era o Michael Jackson, entendeu? Porque sempre era um clipe do Michael Jackson. Então, assim, eu não tinha muito onde buscar, eu não tinha outras referências. Era basicamente o que eles estavam me dizendo e eu aceitava e ok. E dentro desse contexto, as marcas e até outras instituições eram muito protagonistas. Porque, meu, pensa assim como era a comunicação, tipo, a marca e a sua agência estavam lá elaborando aquele mega big idea, campanha maravilhosa do semestre, do quarter, sei lá, que, né, ia ser veiculada na TV, provavelmente. E depois que a gente publicasse, né, tipo, meu, soltamos para a TV, veiculou, ufa, meu trabalho acabou e a gente já ia para o próximo, né? Só que agora é justamente o contrário. Quando a gente publica, é que vem a treta, né? E alguns de vocês, não sei, acho que devem ter uma, né, já ter sentido isso. Cara, tipo, tudo que a gente faz vai ser questionado, vai ser conversado, vai ser complementado, vai ser remixado, vai virar meme, vai virar, né, muitas outras coisas que fogem do nosso controle. Então, a gente não tem mais como colocar aquela peça linda de 30, maravilhosa, na TV, super com a gente, super protagonistão, né? E super controlado, tudo lindo, etc. A gente está nesse momento onde as marcas e outras instituições também, elas fazem parte de comunidades, né? Elas têm que fazer parte da conversa, porque se elas não fizerem, elas vão ser expelidas ou elas não vão ter nenhuma relevância, que eu acho que é uma dor que muitas empresas têm. Tipo, a gente faz, e a gente é irrelevante, a gente não está pondo muita grana ali de mídia, etc, etc, nada acontece. Então, é sair dessa visão passivona e entrar num momento onde as pessoas estão conversando entre elas. Quando a gente olha isso do ponto de vista de influência, qual é a diferença? A diferença é que você sai dessa coisa, tipo, olha o que eu fiz, que era o que a gente fazia antes, né, em TV, etc. Tipo, ó, lê aí, vê aí o que eu fiz e falou, valeu. E entra nesse momento do vamos fazer junto. Qual é a diferença do público que a gente vê, da comunicação que a gente vê com os influenciadores? Quando é uma coisa, olha o que eu fiz, que você quer interromper, né, aquele conteúdo que
o influenciador faz, o creator faz, basicamente você vai fazer uma coisa super intrusiva, um público que vai ser basicão, que vai ser: oi meninas, tudo bom? Tô aqui posando com esse controle, passador de slides, super legal, dá um swipe, entendeu? Versus você começar a criar conteúdo junto com aquele influenciador, entendendo qual é a conversa que ele está estabelecendo com a comunidade dela, se colocando dentro dessa conversa como um igual, não o melhor, não o intrusivo, não, sabe? E começando a gerar valor ali dentro. A gente fala muito que influência é transferência de capital social, cara. Tipo, eu te emprestar essa relação de confiança e credibilidade que eu construí com uma comunidade e te trazer para essa conversa para que você possa fazer alguma coisa ali dentro se você quiser, né? Então, assim, é um pensamento de conta conjunta. A gente fala muito isso, né? O criador, o influenciador e a sua comunidade têm um pensamento que é muito isso, cara. Você está junto ali, a gente tem uma conta conjunta, está todo mundo depositando, né? Então, créditos de confiança, reciprocidade, seja lá o que for. E um dia, se alguém precisar sacar, vai ter saldo, né? É uma visão muito diametralmente oposta do que é o pensamento de qualquer instituição que sempre teve muito poder, seja mídia, seja marca, seja academia, etc, etc, né? Porque assim, não, eu mando aqui, ouve aí o que eu estou falando, e a gente não tem um pensamento de reciprocidade e, principalmente, não preciso nem dizer que as pessoas não confiam mais nessas instituições que se colocam assim, as marcas, as empresas, enfim, está todo mundo sofrendo uma crise generalizada de confiança, né? As instituições midiáticas, a fake news, a não sei o quê. Então, a gente está vivendo, tem uma crise de confiança no mundo rolando, né? Então, quando a gente consegue ter essa relação bonitinha, forte, rolando, isso é o verdadeiro capital social, e aí que a marca tem que entrar. Isso tudo nos leva também até a novas métricas, né? A novos olhares sobre o que importa quando a gente está fazendo marketing de influência. Deixa eu beber água, peraí. Quando a gente está fazendo marketing de influência. A gente está começando a entender essas relações de comunidade. E comunidade, você não mede na base do alcance, né? Do quantas pessoas viram isso. Você mede na base dessa conexão, dessa intencionalidade, da profundidade da relação que a gente construiu juntos, né? A gente está, no digital principalmente, muito não intencionado, assim. A gente faz coisas, a gente está ali no Instagram, rolando a timeline, né? Daí, a gente dá dois cliques aqui, dois cliques aqui. Tipo, a gente não tem muita... A gente nem lembra. Se eu perguntar para vocês qual foi a última foto que você curtiu no Instagram, capaz de você, pá, nem... Ai, será que foi aquela? Você meio que se confunde, né? Bobeou, assim. Porque, sei lá, estava passando, eu dei dois cliques, sei lá o que estava rolando, meio que tinha que dar like, sei lá, e deu. Mas se eu perguntar, meu, qual foi a última vez que você se engajou numa conversa, né, significativa em digital, ou seja, onde for, tipo, talvez você tenha uma lembrança mais forte disso, né? Então, é isso que a gente está buscando, é uma profundidade nessa relação. A gente vê muitas empresas digitais, tipo, falando que as métricas importantes para elas são todas assim, tipo, time spent, que é quanto tempo o cara passou aqui se engajando com esse conteúdo. Watch time, quanto tempo ele ficou assistindo. Retenção, quanto do conteúdo que eu postei, aquela pessoa viu e realmente ficou ali assistindo. Então, tipo, isso nos mostra essa relevância da conversa, porque não adianta eu publicar um negócio de 3 minutos que a retenção é de 3 segundos, né? Tipo, o que adianta? Então, a gente está buscando menos essa coisa da exposição, tipo, quantas pessoas foram impactadas daquele jeito passivo, para, tipo, quantas pessoas se juntaram a essa conversa, tá? Então, é menos alcance e mais engajamento, é mais sobre essa capacidade que o influenciador tem de fazer circular uma mensagem, seja ela qual for, dentro daquela comunidade. É menos quantidade e mais qualidade. A gente fala muito hoje nas nossas análises de influência sobre rede estratégica. Qual é a rede estratégica daquele influenciador? O que quer dizer isso? Às vezes o cara não é seguido por 10 milhões de pessoas, ele é seguido por 20 mil pessoas. Só que daquelas 20 mil, a gente consegue encontrar pessoas que são muito influenciadoras também. Agentes culturais, influenciadores, personalidades, etc. Então, quer dizer que a qualidade da rede desse cara, tipo, se ele publicar alguma coisa, a chance disso viralizar é enorme, porque entre a rede que segue ele, existem pessoas muito poderosas ali. Então, de que maneira essa mensagem circula? Antigamente, a gente fazia ela circular de um jeito muito direto e óbvio. Eu preciso chegar em
100 milhões de pessoas, vou fazer esse break aqui, vou chegar, ou seja no Facebook, com segmentação, seja lá o que for. Só que isso é uma maneira de fazer uma mensagem circular, meio que de fora para dentro. Quer dizer, as pessoas que estão lá fora vendo isso, elas não estão interessadas. Existe uma maneira muito mais interessante, perene, sólida e consistente de fazer isso, que é essa coisa indireta. Então, tipo, achar pessoas, influenciadores que têm essa rede estratégica, que têm uma qualidade de seguidores, é muito mais interessante e mais consistente. E essa lógica vai pautar muito a forma como a gente acha esses influenciadores e define com quem a gente vai trabalhar, o conteúdo que a gente vai publicar com eles e como a gente vai medir os resultados dessa ação. Então, por exemplo, a gente fala de mapeamento, a gente começa a olhar para uma coisa que chama nicho, né? Que alguns de vocês podem conhecer como talvez micro-influenciadores. Quem conhece esse termo micro-influenciadores? Que acho que é um termo muito popular hoje em dia, meio que vem como uma tendência. O que quer dizer o nicho, né? Eu, quando falo de digital, eu sempre falo, cara, internet não é mídia de massa. Daí você fala, pô, mas Via Granja, como não? Tá todo mundo lá. Primeiro que só 60% do Brasil está online, mas não está todo mundo lá. E se está, está de uma maneira muito fragmentada. A internet sozinha não é nada. Ela está esperando a gente, nossos interesses, né, nossas curiosidades, nossas opiniões, etc., para se formatar. O que quer dizer isso? Se você não faz nada dentro do Facebook, não posta nada, tipo, não acontece nada. O algoritmo não entende quem você é, né, nada acontece. Tipo, se você abre o Google e não busca nada, tipo, também nada acontece. Então, a internet, ela sempre, né, o digital, ela sempre vai se materializar a partir do que a gente é. E o que são essas coisas que a gente é? Todos os nossos valores, interesses, passion points, etc. A Viacom, no ano passado, fez um estudo muito legal, que depois vocês podem procurar online, porque tem um videozinho bem explicativo, que é bem bacana, que chama Culture of Proximity, então a cultura da proximidade. O que ele fala sobre como a cultura é formada hoje e como ela era formada antes? Então, o que ele fala? Antes, a gente tinha uma mass culture, uma cultura de massa, que basicamente era um top-down, quer dizer, alguém lá, alguma dessas instituições que a gente estava falando antes, decide o que a gente vai curtir, consumir, se entreter, quem é o presidente, etc. E a gente meio que acata. Era um controle absoluto sobre o que uma população em escala, né, poderia achar, pensar, gostar, consumir. A gente tinha a cultura close culture, a cultura próxima, que é essa que a gente cria com as pessoas muito, muito próximas. Então, tipo, núcleos de trabalho, de faculdade, de família, que basicamente, assim, pensa em piada interna. Então, é meio isso, essa cultura muito da galerinha bem próxima. A gente tinha deep culture, que são as subculturas, as culturas underground, que são as coisas muito específicas, por exemplo, sei lá, eu sempre dou esse exemplo, porque acho que ele é bem bom. Se eu sou uma pessoa que curte reprodução de minhocas, que é uma cultura bem específica, vamos dizer assim, não sei se existem pessoas lá que realmente gostam disso. Cara, antes do digital era muito difícil achar outras pessoas no mundo que gostassem disso. Eu teria que sair aqui na porta da Frigia, ei, quem gosta de reprodução de minhoca? Não sei se eu ia achar alguém, né? O que mudou com o digital, né? O que aconteceu? Primeiro entrou um elemento que ele chama de crowd culture, que eu acho que é muito, muito legal, que é um tipo de cultura que a gente consegue sim criar em escala, independe de uma pessoa ou uma instituição nos dizendo que aquilo é importante. Vou dar um exemplo. Qualquer coisa que viraliza na internet, ou seja, muitas pessoas, né, em escala acharam que aquilo era algo relevante, e aí depois, no dia seguinte, está no programa da Fátima Bernardes. Faz sentido? Então, é uma coisa que, tipo, a Fátima Bernardes está respondendo, está sendo influenciada e informada por algo em escala que aconteceu que independe dela. Isso é muito poderoso. Então, assim, a cultura de massa já não tem mais esse controle, a gente consegue criar coisas em escala só entre a gente, baseado nas coisas com as quais a gente se identifica e compartilha e passa para frente. As culturas de nicho, subculturas, underground, etc., etc., tudo isso ganhou força com o digital, porque a gente consegue, enfim, achar outra pessoa no mundo que gosta de reprodução de minhoca, que faz conteúdo sobre isso, etc. E a cultura próxima se fortalece através de todos os meios de comunicação. Então, a gente está vivendo isso. Tipo, o nicho, a gente estar atrás dos nossos interesses e buscar coisas baseadas tipo, em identidade, no que a gente é, no que a gente quer ser ou transparecer, é muito, muito poderoso. E isso é o digital.
É isso que informa os algoritmos das redes, né? Quanto mais conversa, mais esse algoritmo funciona. Para mim, a relevância é isso. Quando a gente olha para a influência, a gente está falando disso. Tipo, ser influente é estar conectado com a essência desse movimento cultural. E eu falo movimento cultural, não... Né? Ui, imagina... arte, música, etc. Eu falo do movimento cultural da sociedade, seus símbolos, significados e a maneira como a gente se junta em torno disso tudo. Quanto mais perto da essência, do centro desse movimento, mais relevante e influente essa pessoa é. Só para dar um dado para vocês, a gente tem hoje, de acordo com o Tubular Insights, mais de 920 mil youtubers no Brasil, com mais de 10 mil inscritos, publicando vídeo toda semana. Quem aí faz conteúdo em vídeo e tenta publicar toda semana sabe que é árdua essa tarefa, né? Então pensa que esse é o recorte, 920 mil é o recorte de pessoas que não estão esquecendo nenhuma semaninha de postar, então que tem intenção, elas querem, né, fazer isso, querem ser criadoras, influenciadoras e, cara, já tem 10 mil inscritos acompanhando. Então, cara, vocês percebem o quanto isso é muito, muito fragmentado? Quantas conversas a gente poderia estar tendo em níveis muito, muito mais profundos e a gente não está, porque a gente só vai olhar para aqueles top 10 grandões, Whindersson, Felipe Neto, etc, etc. Faz sentido? Vocês estão comigo, classe? Então, olha que louco! Isso é só YouTube, tá? E dentro desse recorte, não estou falando de Twitter, de Instagram, de TikTok, de... enfim... Like, Vigo e outras várias plataformas. O que nos traz hoje para uma relação de influência muito, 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 muito dinâmica. Antes a gente tinha uma relação que ela era super top-down, né? Ela era bem piramidal, então tinha alguém lá em cima, no topo, que meio que servia para todas as questões de influência, né? Era uma influência que se dava muito tipo, por aspiração, reputação. Então, pensa os formadores de opinião na época pré-digital, tipo... atores, atrizes, jogadores de futebol, cantores, era um escopo muito restrito, né? E era uma rede estática, né? Porque, basicamente, sei lá, Grazi Massafera serve para tudo, Tony Ramos serve para tudo, tipo, e não é verdade. Aí agora a gente está entendendo que, na verdade, você não tem uma pirâmide de influência, você tem redes de influência. E é uma coisa super, super multidimensional, não é nem bi, nem tridimensional, são tantas dimensões que a gente não consegue nem captar, porque essa reputação, essa relevância se dá por essa conexão. Eu posso ser muito influente dentro de um tema, de um nicho, de um assunto, ou de uma comunidade, ou de uma região, e ser totalmente relevante dentro de outro, né, em todos os aspectos. Então, tipo, eu não tô sempre lá em cima, às vezes eu sou totalmente irrelevante. Em 2017, a Ipsos fez uma pesquisa que eu amo, que eu nunca consegui um print muito bom. Isso já desde a nossa aula, né? Que separava exatamente isso, cara. O que é essa fama, né? Essa, ser famoso, ser super conhecido, ter uma base de 40 bilhões de seguidores versus você ser reconhecido. Esse reconhecimento é do ato literal da palavra de conhecer e conhecer e conhecer de novo e saber o que aquela pessoa faz. Por exemplo... eu sei o que a Grazi, sei quem é a Grazi Massafera, conheço a Grazi, mas eu não sei nada sobre ela. Não sei se ela está na novela, não sei se ela tem rede social, se ela namora quem, se ela, não sei o que ela faz. Entendem a diferença? Eu imagino que devem ter muitas pessoas assim, né? Muitos formadores de opinião que para uma pessoa tipo significa tudo e para vocês não significam nada e vice-versa. A pesquisa da Ipsos falou muito sobre isso, porque eles perguntaram, tanto para o on quanto para o off, quem é a pessoa mais famosa para você e quem é a mais influente para você. Eu mais ou menos lembro de cor, então eu vou falar para vocês. Mas os mais famosos do off eram Ivete Sangalo, Luciano Huck, Gisele Bündchen, Fátima Bernardes e Neymar. Os mais influentes, Ivete Sangalo, Gisele Bündchen, Rodrigo Faro, Thaís Araújo e Rodrigo Hilbert, mozão. É muito diferente, né? E no digital, pessoas famosas, conhecidas. Whindersson Nunes, Kéfera, Christian Figueiredo, Carol Conká, não sei porque ela está aqui, porque ela é uma cantora, Maurício Meirelles. E as mais influentes, Iberê Tenório. Quem conhece Iberê Tenório? Canal de educação, galera. Ai, que quentinho no coração.
Nath Arcuri, essa aqui da ponta, que em 2017 não era ninguém, ela não era a pessoa de educação financeira que vocês conhecem, tá? Ela estava no começo de tudo isso. O próprio Whindersson, Camila Coelho, beleza, make e tal. E Alexandre Ottoni, quem conhece? Jovem nerd, enfim, cultura nerd, geek, está na rede aí também desde que tudo era mato. Percebam como é diferente, percebam como está ligado a temas muito específicos. Educação, finanças, cultura geek, make, bom, e o Whindersson, que é maravilhoso, é universal, não é mesmo? Também tinha que ter alguém que a gente gosta. O que a gente tira disso é que influencer marketing não é celebrity marketing, não são as pessoas mais conhecidas. A gente começa a falar de nicho influencer. Eu não gosto da definição de micro influenciador ou nano influenciador, porque geralmente, quando a gente fala isso, a gente está falando de tamanho de base. Ah, quantos seguidores a pessoa tem. A gente já entendeu que isso não é o que significa mais aqui. Então, geralmente, eu falo tipo de um influenciador de massa ou um influenciador de nicho. Porque você tem o micro, mas você não tem o macro influenciador, né? A gente não faz o inverso. E sei lá, se eu sou um criador de reprodução de minhocas e tem 10 pessoas no mundo que curtem isso, eu tenho 10 seguidores, eu tenho uma penetração gigantesca nesse nicho, right? Eu sou uma macro influenciadora de um nicho que é muito pequeno. Entenderam? Faz sentido? Então, vocês nunca mais vão usar micro influenciador? E tem uma outra coisa ali que eu coloquei no final, que é UGC, que é User Generated Content, que é conteúdo gerado por usuários. O cara nem é influenciador, é tipo qualquer pessoa da sala que ama aquela marca, ama aquela empresa, ama seja lá o que for, e cria conteúdo em cima dela, sobre ela, enfim, algumas marcas que têm muito, né, brand love, que são muito amadas e tal, conseguem ter esse tipo de coisa. Então, o que a gente tem que olhar aqui é, primeiro, ache a comunidade da sua marca, do seu veículo, você como creator, você como agência. Ache a sua comunidade, investe tempo para achar com quem você tem que falar, com quem você tem que se conectar, para quem você é relevante, onde você consegue agregar valor, né? Aquelas relações de confiança e reciprocidade. Essa comunidade vai gerar conversa e, eventualmente, essa conversa vai levar à conversão que todo mundo está o quê? Buscando, não é mesmo? O que nos leva para uma outra coisa, é um termo que eu estou tentando cunhar, tá? Espero que vocês me ajudem, temos aqui 150 agentes, de transformação, que é o creator marketing. O que é o creator marketing? Como era o trabalho com influenciadores ou formadores de opinião antes do digital? Porque contratar gente bacana para participar de campanha é velho, não é nenhuma novidade, certo? Mas qual que era o grande lance? Eu vou pegar o pointer aqui, tá, Yuri? Eu vou roubar, peraí. Aham, vamos lá. Muito bem. Eu ia contratar esse formador de opinião, né? Ah, preciso de um formador de opinião. Geralmente era alguém que tinha muita exposição na mídia, estava na novela, etc. Ainda é muito assim, né? E ele ia ser meu garoto propaganda, quer dizer que ele ia pegar meu roteiro e ia ler aquele roteiro, né? Pensem assim, Xuxa Monange, Angélica Ariely Gold, enfim, era uma coisa bem realzona mesmo, entendeu? Ele só ia ler o que a gente tinha preparado, right? Que minha agência criou, eu tenho uma agência super criativa, Big Idea, vai escrever em Cannes, etc, etc. Puta ideia legal. Que eu vou produzir com alguma produtora, porque geralmente você vai para a TV, então tinha que ter uma Conspira, uma Mixer, uma O2, enfim, qualquer uma dessas. Esta belíssima peça com o Tony, feito pela minha agência com a produtora, ia ser veiculada na mídia de outro alguém, porque eu não era dona da minha audiência, né? Então, sei lá, Globo, SBT, Globo, enfim, qual que fosse. E a gente ia ter depois um instituto que ia nos dizer quantas pessoas viram aquilo, foram impactadas, Nielsen, Ibope, enfim, tanto faz. Qual é a diferença? Agora eu tenho que mudar. Qual é a diferença do cara nativo digital, que nasceu no digital e alimenta comunidades no digital, além dele não usar camisa, é que esse cara, ele nunca vai ser nosso garoto propaganda. Se você der um roteiro, um script para esses influenciadores, creators lerem, vai dar ruim, muito ruim. Porque ele não é ator, ele só sabe criar conteúdo do ponto de vista dele próprio e muito real e que se conecta com aquela comunidade. Se você tenta perturbar essa relação de alguma forma, vai dar ruim. Então, o que, que ele é? Ele é um cara que vai te conectar com essa comunidade com quem ele construiu essa relação profunda, né, de reciprocidade, confiança.
Ele vai te convidar para a festa. Ele vai pegar o seu briefing e vai colocar um ato criativo em cima disso, porque ele que vai criar o Stories, ele tem que entender, né? Ele tem que entender o que você precisa e como ele pode traduzir isso para essa comunidade da melhor forma, na melhor linguagem. Ele é a produtora, porque ele vai fazer o vídeo, vai fazer o texto, vai gravar o podcast, seja lá o que for. Ele vai pegar tudo isso e vai veicular numa mídia que é dele, porque ele é o dono da audiência dele. E se você contratou, ele é obrigado a te mandar um print do Analytics, né? O relatório de como foi, o que é o Analytics. É tipo lá onde tem os dados matemáticos das nossas redes sociais. Então a gente começa a perceber que uma pessoinha só, sem blusa, participa de muitas bolinhas e muitas etapas do nosso processo de comunicação. E ele entrega todas essas coisas. Se a gente trata o cara só como mídia, só essa bolota aqui, a gente está perdendo muita coisa. Vocês não concordam? Deixa eu tomar uma aguinha, peraí. E só para deixar uma pulga aí na orelha de vocês, quando a gente fala de ROI, geralmente a gente está falando disso aqui. Quanto dinheiro eu coloquei aqui, quanto dinheiro voltou daqui, certo? Ninguém faz ROI do Tony Ramos, do Rodrigo Hilbert. Tipo, eu tenho a grana para trabalhar com esse cara, eu não tenho. A mesma coisa com a agência, com a produtora. Qual é o ROI da sua agência de publicidade? Bom, a gente não precisa nem falar que existe até uma relação meio difícil entre agências e marcas hoje. Da sua produtora, você tem grana para trabalhar com o Fernando Meirelles? Beleza, se não tiver, você não vai questionar, porque você não vai lá, né? Você não vai naquela bolinha do Fernando, você vai procurar uma outra que te sirva. Também ninguém questiona se tem que pagar o Ibope, o Nisso, etc, etc, porque é uma coisa dada do mercado. Então, onde está o ROI com o influenciador? Interrogação, vocês podem pensar. Ah, peraí. Pensando em todas essas outras bolinhas, eu arrisco dizer que o conteúdo é a nova influência. E não sei o que arrisco. É o Sebastian, que é o CEO da maior empresa de influência do mundo. Eles têm braços no mundo inteiro. Então, ele consegue falar isso em escala, entendeu? Ele falou isso ano passado, quer dizer que a gente só tem mais um ano. Então, questão do... Ele falou daqui nos próximos 2 anos, entendeu? A gente faz uma viagem todo ano para os Estados Unidos para fazer estudos. É uma missão, a gente leva executivos aqui do Brasil para LA. E a gente se conecta com pessoas tipo esse cara, o Chris, que é VP da área de mídia da Red Bull, que é uma área bem interessante, porque acho que é uma das poucas empresas que tem, realmente consegue pensar como um publisher, né? Ele falou, cara, eu pago meus influenciadores como criadores de conteúdo e não como alguém que tem uma audiência. E as coisas que eles estão fazendo em termos de Red Bull, de conteúdo e mídia, tipo, é muito legal. Desconfio que a gente pode começar por aí. Eu trouxe aqui 2 cases, eu não vou dar play, porque depois vocês podem ver, mas é mais como ilustração do que eu estou falando. De 2 marcas que usaram os influenciadores como criadores de conteúdo, como creators. E aí, quando você olha o cara como creator na caixinha ali de criação e produção, o tamanho da audiência dele já não importa. Então, por exemplo, Magazine Luiza, no Outubro Rosa, né, no ano passado, a Lu, que é a influenciadora virtual deles, saiu para fazer a mamografia e deixou um vídeo explicando como que você faz a mamografia. Era um tema bem difícil, principalmente no Instagram, onde você não pode postar mamilos, não é mesmo? E aí eles chamaram as gurias do To Lost Kids, que são 2 curitibanas, que na época tinham até menos seguidores do que esses 12 mil, então era muito, muito pequeno, mas elas tinham uma linguagem muito fofa, muito divertida, muito apropriada para esse universo estético do Instagram e que poderia muito facilmente nos ajudar a contar uma história meio inóspita, que era o quê? Tipo, né, autoexame, de um jeito muito fofo. Então, você vê aqui que tipo, não tem a cara delas, não é sobre elas como influenciadoras, mas é sobre elas como, com essa habilidade, esse skill de linguagem, de estética, de produção, sabe? Elas fizeram isso aqui em 1 dia. Tipo, imagina você fazer isso com uma agência, ia demorar 3 anos, ia custar 3 milhões, ia ter 500 pessoas na sala, não é? Vocês estão rindo de nervoso, que eu sei. O Bradesco, no ano passado, é patrocinador do Lola, que é um investimento gigante da empresa, né? Ela chamou vários criadores para fazerem a cobertura oficial da marca
no Lola, eles chamaram pessoas muito, tipo, chamaram Tainara OG, que é gigante, mas chamaram vários outros criadores, tipo, desse tamanho, 16 mil, 20 mil, 30 mil. O Tito Melo, por exemplo, ele tem um YouTube que é bem pequeno, né, tem 16 mil inscritos, mas, cara, é tão legal, ele tem uma linguagem tão maneira de fazer, tipo, vlog, assim, tão diferente, que eles entenderam que eles poderiam chamar o Tito para contar essa história de vlog de um festival que é enorme, então ele tinha que fazer uma coisa meio resumida, né? E depois eles colocaram o mídia e foi super legal, porque também tinha uma linguagem, um contexto, tinha tudo a ver com o YouTube, né? E aí o Tito até aparece, porque é o estilo dele, ele contando tal, etc, etc. Mas, cara, não era sobre colocar o Whindersson Nunes no festival e, né? Era o cara como criador mesmo. Então, a gente começa a olhar influenciadores como creators, a gente começa a olhar os influenciadores como co-criativos, e quando eu falo criativo, eu estou falando criativo de agência mesmo, tá? Não só para criar anúncio, publicidade. Copa do ano passado, Bradesco de novo, estavam falando do app deles, estímulo, precisava baixar o aplicativo do Bradesco, eles chamaram os guris do Desimpedidos, quem conhece? Marconal de futebol, gigantesco, gigantesco, tá? É, aqui no Brasil. E aí, no mundo, na real, também. E aí eles sentaram, tipo, os meninos do Desimpedidos, junto com a agência do Bradesco e o próprio Bradesco, para criar esse anúncio. Isso é um anúncio, tá? Foi para TrueView, Payroll, a porra toda lá no YouTube. Teve milhões e milhões de views isso aqui. É, e que era o papel da agência aqui? Não era ditar toda a criação e os caras só fingir que fizeram. Era muito mais de cuidar para que existisse um olhar 360 sobre o que estava sendo criado, porque a agência era detentora de todas as outras campanhas que eles estavam fazendo em outras mídias, etc. Então, era muito mais um guardião da narrativa do que um cara que estava pautando. E o resultado disso aqui foi incrível. Eles colocaram um anúnciozão bonito no YouTube, grana pra caramba, tem milhões e milhões de views, os comentários são incríveis. Primeira vez que eu cliquei num comercial, né? Primeira vez que eu cliquei, não dei o skip ad. Porra, isso é muito legal. E o mais provocador ainda é usar influenciador como criativo. Tipo, tira a agência, tira, tipo, bypass, tchau, beijo, bem provocador. É, por exemplo, como podemos fazer isso? Tem um site que chama vidse.co, ele foi comprado, foi premiado pelo Facebook, onde esses caras entenderam qual é o paradigma das marcas no digital, que é: eu preciso fazer vídeo, porque essa é a linguagem. Esse vídeo tem que ser engajante, tem que engajar, tem que ter qualidade. Só que eu tenho que fazer muito vídeo, porque eu estou servindo, né, públicos diferentes. Então, tipo, por dia, você pode chegar até a fazer, sei lá, 100, 200 vídeos, vamos dizer assim, diferentes plataformas. Cada plataforma vai chegar para você e falar: você tem que criar para mim, com todas as especificidades e linguagem da minha plataforma. Tipo, você vai no Instagram, vai no Facebook, vai no Twitter, cada um vai falar assim: não, aqui o que pega é horizontal. Não, aqui o que pega é vertical, mas com legenda. Daí você vai no outro, aqui é o vertical sem legenda. Aí você já se pergunta, você fala: meu Deus do céu, cada rede tem um jeito. O que eles entenderam? Que os criadores, os influenciadores, eles estão espalhados por essas redes. Eles entendem as especificidades dessas redes. Eles conseguem fazer rápido, barato, na linguagem que aquela comunidade quer, na linguagem daquela rede, e a gente pode usar isso a nosso favor. Então, o que a marca faz? A marca entra no Vidse e coloca um briefing real de campanha para cada rede que ela precisa trabalhar naquele momento. Os criadores respondem esse briefing. Então, se eu sou o cara bonzão de Insta, eu vou mandar só um vídeo para o Insta. Se eu sou um bonzão de Snapchat, eu vou mandar o Snapchat, assim por diante. A marca recebe esse banco de vídeos, ela vai aprovando sim, não, sim, não, sim, não. Ela dando sim já vai direto para a rede dela. Aí ela bota a mídia e olha que bonito, está tudo feito. A gente começa a ver também influenciadores atuando como consultores. Eu trouxe um exemplo aqui da gringa, que é o Matt Petz, que é um criador genial. E ele é consultor de muitas empresas, até de empresas como a Viacom. Que, né, tem alguém de Viacom aqui? Não posso falar, que elas estão brincando, isso aqui é público. É, MTV, Nickelodeon, enfim. É, ajudando eles a conseguir ser relevantes em digital, porque eles são muito na TV, no mundo off, mas eles não sabem fazer isso. Aqui no Brasil, Conzilla, quem conhece Conzilla? Virou consultor da Orloff, enfim, a gente tem vários outros exemplos como isso. E, por último, influenciadores como expressão de valor da marca, que, para mim,
é a coisa mais importante, isso vale para o bem e para o mal. Eu coloquei aqui uma foto do Cocielo só para ser dramática, mas a gente também consegue usar isso a nosso favor. Quando a gente anuncia numa Globo, a gente não está necessariamente se unindo, né, se colando, ali, se grudando aos valores da Globo, a gente está só anunciando. Mas quando a gente está fazendo coisas com influenciadores, a gente está. Eu sempre falo assim, mídia, alcance, né? Dinheiro, com dinheiro você compra alcance, mas você não compra relevância, né? Eu acho que isso talvez seja uma das coisas mais aflitivas para as empresas, principalmente para as empresas que têm muito dinheiro, né? Porque elas gastam, elas expõem as mensagens para um monte de gente, mas elas não conseguem falar com ninguém de verdade. Outra boa prática que a gente está vendo é influenciadores e marcas realmente unidos por uma narrativa maior. Então, é uma aflição também, muita pontualidade, né? Ah, eu trabalho com esse cara aqui uma vez, porque eu tenho dinheiro, tenho a campanha, sei lá o quê. Depois, daqui mais 8 meses, é o que alguns influenciadores chamam de cliente golfinho, marca golfinho. Tipo, você vem, aparece, faz uma brincadeirinha e some, sabe? Mas pensa isso do ponto de vista da comunidade do cara. Era como se, sei lá, a gente está aqui nesse papo gostoso e alguém entra ali, grita uma mensagem e sai, daí dá mais uma hora essa pessoa. Você fala, uou, what the hell, o que está acontecendo? Tipo, não faz sentido, né? Então, a gente começa, se a gente está olhando para uma coisa mais perene, para como a gente consegue criar uma narrativa com começo, meio e fim, não só o ii, né? O golfinho. A gente começa a olhar menos para o influenciador samambaia e mais para um outro tipo de influenciador. A Dani Nossa, que é uma super criadora, influenciadora maravilhosa, ela fala, cara, se você fizer o que as agências pedem, e sempre chega o briefing assim, quem é creator vai me entender. Preciso de um orçamento, 3 stories, 2 vídeos, 1 swipe up e um não sei o quê, né? Cara, você nunca vai ter sua voz. O que você está querendo dizer com isso, né? Você não consegue criar uma história com começo, meio e fim. Quando a gente usa o influenciador samambaia, a gente geralmente está olhando aquele rostinho bonito que chama atenção, né, que está super bombando, etc, etc. E a gente trabalha pontualmente com ele, porque provavelmente ele vai ser caro, a gente não vai ter dinheiros, né, para conseguir sustentar isso. Enquanto a gente poderia estar olhando para esse criador, tipo, para o cérebro e para o coração dele. O que é o coração? Essa conexão que ele tem com a comunidade que ele construiu e o cérebro, essa capacidade de criar e produzir na linguagem que a gente precisa para o digital. Isso aqui, quando a gente começa a olhar os resultados, tipo, é muito mais poderoso, e é muito mais sólido, e é muito mais perene. O longo prazo é sempre melhor. A gente começa a ter um conteúdo de fato, e não só aquela coisa do lifestyle, que é assim, oi meninas, tudo bom, sabe? Que é só tipo, o estilo de vida da pessoa usando, mas ela contando, ela desenvolvendo um assunto ali em cima do negócio. A gente consegue criar, testar, aprofundar formatos de conteúdo, porque a gente está fazendo uma coisa de longo prazo, a gente não precisa resolver aqueles 3 tweets e 2 stories e 1 swipe up, né? A gente começa a construir realmente valor dentro daquela comunidade, a gente continua, a gente consegue aprofundar essa relação. Enfim, a gente tem toda uma série de coisas muito importantes, inclusive diminuir risco e crise. Como isso tem se desdobrado até para alguns clientes nossos de consultoria, fim das ações pontuais. A gente usa as ações pontuais, às vezes, como um laboratório para conseguir ver quem entrega, quem é para casar mesmo, né? Vamos dizer assim. A gente namora com umas pessoas para, então, formar um pool de influenciadores. A gente olha para contratos de longo prazo, a gente constrói regras de relacionamento, matrizes de relacionamento com KPIs. E a gente vai começar a mensurar muito mais do que só, tipo, ah, quantas pessoas viram, e, tipo, quantas pessoas conversaram a partir do que a gente tem para falar. Outra coisa que a gente não pode mais esquecer que inclusão digital é inclusão social. O digital trouxe, sim, grupos minorizados, invisibilizados para a luz. Isso é maravilhoso. A gente tem que falar com os outros 99% das pessoas do Brasil. Isso é uma tendência muito forte. As novas gerações de criadores que estão vindo, meu, eles estão basicamente pautados nisso. Se você não começar a olhar para isso, se você não for uma marca que está olhando para questões de diversidade, sejam elas quais forem, você não vai mais conseguir trabalhar com gente legal, tá? Não vai rolar. Então, assim, essa é a tônica do que vem influência a partir de agora. Estou só dando uma acelerada porque me mostrou que eu tenho 10 minutos, então... Tenho mais 5? Tá legal? Vocês estão curtindo? Tá bom. Então, tá bom. Desculpa o atraso. Então, o que é esperado das marcas hoje? Tipo, que representem a sociedade, galera. Tipo, negro é maioria, mulher é maioria no Brasil, entendeu? Então, assim, é sobre os 99%.
que se posicione em relação a causas importantes, tipo, aconteceu, é isso. De repente o mundo pede por isso, o Zeitgeist é isso, o espírito do tempo é, você tem que ter um posicionamento. Ou que você apoie alguém que está fazendo a mudança. Isso aqui não sou eu que estou dizendo, são os relatórios de tendência das maiores consultorias do mundo inteiro. Tem um movimento forte entre os criadores, que é principalmente do universo racial. Beleza, minha atenção. Não me vejo, não compro. Se eu não estou representado ali, eu não compro. E quando a gente consegue olhar para isso e trazer isso para dentro, dá muito certo. Aqui eu trago mais um caso de Bradesco, porque eu acho que é um cliente quase a Apple da influência, assim, né? Mas, cara, eles pegaram a Shongani. Quem conhece a Shongani? Uma criadora maravilhosa do movimento negro. Ela é empresária, tá? Ela é empresária. E eles criaram uma série, uma porção de conteúdos com ela sobre MEI. Porque ela é empresária. Percebam que não era só tipo, oi gente, vai lá ver o MEI do Bradesco. Não, ela viveu isso, ela vive isso, ela tem a porra do MEI. Ela emite nota pelo Bradesco, entendeu? Foi maravilhoso, deu muito certo. É, o que me leva para o item 8, que, meu, as marcas vão ser, sim, chamadas para responsabilidade dentro desse universo de influência. Não tem mais aquela coisa, ui, ai, não é comigo, fica quietinho, que se ninguém falar nada, não vou falar também. Cara, não é. Tipo, vocês serão cobrados como, não só como marca, seja uma marca de consumo ou de mídia, né? Publish, tem muito jornalista na casa, tipo, isso vai acontecer. É um problema da indústria, a gente tem que trabalhar para restabelecer essas relações de confiança. A gente fala muito hoje sobre fake followers, né? Influenciadores que compram seguidores, compram audiência, seja lá o que for. Se eles estão fazendo isso, em algum momento alguém falou para eles que isso era importante. Quem foi? Quem estava contratando? Quem estava valorizando esse tipo de métrica na hora da contratação? Porque se você for pensar, essencialmente, esse universo de influência é jovem, não tem faculdade disso. Então, o cara certamente não aprendeu isso lendo Kotler, entendeu? Tipo, quem fez PP, publicidade, propaganda, marketing, aprendeu. E trouxe aquela mentalidade dos números, da TV, né, da mídia de massa, expositiva, protagonista, etc., para cá. Esse trabalho de restaurar a confiança é de todo mundo. Aqui entra o meu lado mais zazaueira, talvez. Mas, cara, não tem ninguém que não está falando disso. Isso é o que está pautando as conversas. As relações de confiança de tudo, de todas as instituições, estão estremecidas. A gente tem o dever de ajudar a restabelecer essas coisas. E a maneira como a gente pode fazer isso no universo da influência, tendo uma visão menos extrativista, tipo, vou pegar aqui um treco que eu preciso, falou, valeu, e mais construtivista, né? De novo, meu lado zazaueira. Mas isso é importante, porque não adianta a gente ficar aqui nos nossos lindos escritórios reclamando, ah, porque fulano não entregou, porque o cara pediu 20 toalhas brancas, porque não sei o quê, nananã. Tá, e qual é o seu papel nisso? Agora, assim, falando mais como agências e marcas, tipo, eu, dentro do meu pequeno universo de influência, eu recebo pedidos de orçamento, e, assim, sempre na sexta-feira, às 16h, você tem que mandar na sexta até às 18h. Aí você, meu, deixa de ver seu filho, história real, ok? Filho, te amo, beijo. É, para conseguir fazer o orçamento, não existe feedback, não existe um processo tipo de resposta. Foi aceito, né? Vi que não foi aceito, ok. Mas por quê? Estava caro, estava barato, mandei uma coisa nada a ver, não era a resposta que você precisava. Tipo, como eu vou saber, como eu vou melhorar se ninguém me fala? Tipo, é muito ruim, entendeu? A gente não pode só fazer por nós, a gente tem que fazer por esse mercado, senão ele não vai crescer e, tipo, não vai nos entregar coisas boas. Se a gente não está engajado na educação do mercado, a gente vai pegar só o resto, só o fim da feira. A gente tem que ajudar, o cara nos ajudar, né? Então, tipo, pensem nisso, eu acho que é uma coisa muito legal. A nona coisa é que se vocês não quiserem ser responsáveis vocês pelas coisas, alguém outro vai ser. A gente tem uma conversa muito grande falando de regulamentação de digital. Não sei se vocês acompanharam na Europa que foi aprovada uma lei do direito autoral, que é bem tensa, enfim. Não vou entrar em detalhes, mas assim, qual é o que é o recado? É, sabe o slogan do Facebook, que é Move Fast and Break Things? Tipo, se mova rápido, quebre coisas. O que aconteceu é que eles andaram muito rápido, quebrando muitas coisas, eles não deixaram nenhuma proposta de reconstrução de nada. E uma das coisas mais importantes que eles quebraram, né, e não reconstruíram foi a sociedade, foi a democracia. E quando a gente começa a falar de democracia, a gente está entrando no território de algumas pessoas muito poderosas, que são os políticos. Então, tipo,
isso rolou no Brasil, rolou na gringa, tipo, na Europa, nos Estados Unidos, né? Então, assim, como assim? Tipo, essas empresas estão aqui ferrando o meu negócio de política, que da minha democracia, que eu estabeleci, e fica por isso mesmo. Então, cara, eles entenderam que os governos precisam proteger essa galera, né? E eles mesmos, talvez. E eles vão começar a regular. Aqui no Brasil, a gente já tem muita coisa, muitas manifestações disso, MP pegando, tipo, todo mundo em cima. É, a gente teve dois projetos de lei que eram meio risíveis, ok, né, já não rolaram, mas que estavam querendo regulamentar e regular essa profissão de youtuber e digital influencer. Então, isso é algo que vai acontecer. Se vocês não começarem a olhar para isso sozinhos e, tipo, trazer essa responsa para vocês, alguém vai, e aí vai ser pior, porque daí são as autoridades, não é mesmo? E a última coisa que eu acho que é bem importante é algo que não é específico só do universo de influência, talvez de muita gente que vive nesse universo acelerado do digital, que é a saúde mental. A gente tem falado muito disso. Acho que, eu me sinto muito assim, exacerbada todo tempo com a quantidade de coisas, né, que estão acontecendo ao mesmo tempo. Isso é especialmente verdade para o universo de criadores digitais, da influência, porque é muito na primeira pessoa, é só sobre eles. Tipo, se você tem um burnout na sua empresa, alguém da sua área vai te cobrir, você consegue tirar férias e realmente tirar férias, né, e não fazer mais nada. Tipo, esse cara nunca consegue, então ele vive essa coisa workaholic que todo mundo vive, mas do ponto de vista que, tipo, é só ele. Isso é muito difícil, então a gente tem várias manifestações disso acontecendo. Trouxe até um case aqui da Ignalda Cortes, ela é representante de algumas influenciadoras, tipo Nathalie Neri, Gabi Oliveira do De Pretas, enfim, muita gente legal, e ela falou no último evento que a gente fez em São Paulo, no final do ano, ela falou, cara, se eu tenho algum criador que está fechando um contrato de longo prazo com uma marca, eu obrigo essa pessoa a fazer terapia para conseguir segurar a onda. Eu acho foda, meio louco, né, mas pá, eu acho foda. Então, essa compulsão que a gente vive hoje, que é a regra do nosso tempo, a gente não pode ceder a isso, nem quando a gente está negociando, pedindo orçamento para ontem, né, deixando de dar feedback, etc, etc. Então, acho que a gente pode buscar um modelo mais sustentável de conteúdo. E o contexto importa, né? Eu trouxe aqui meio como um bônus track, assim, que eu acho que a gente pensa pouco nos lugares onde a gente está colocando as mensagens das nossas empresas, das nossas marcas, das organizações, né? Mas, cara, pensa que o Facebook é um lugar que as pessoas são infelizes lá, entendeu? Eu não sei quem... Tipo, eu sou muito infeliz no Facebook. É muito difícil estar lá. O Instagram é um lugar, tipo, de muita inveja. Sei lá, tipo, onde você quer falar com alguém? Você entra num velório e... né? Assim, tá todo mundo mó deprê, tipo... Enfim, eu acho que é uma coisa que a gente pode pensar também em termos de contexto e saúde mental e das mensagens que a gente está colocando lá. Então, no fim de tudo isso, qual é o nosso papel aqui em termos das tendências? Eu acho que a gente pode deixar de olhar para uma coisa expositiva, para começar a focar em relacionamento. A gente pode pensar em ser menos intrusivo e protagonista e controlador, para ser mais útil, para cocriar, para gerar valor naquela comunidade. Menos publi, mais conteúdo, porque é o que vira no digital. Menos a coisa da influência absoluta, tipo, ah, vou usar o Rodrigo Hilbert para tudo e mais, tipo, vamos entender quem é relevante dentro das conversas, das comunidades, etc, etc. Menos celebridade, mais nicho. Menos depender de um influenciador e começar a espalhar essa mensagem em outras comunidades. Menos 1%, mais 99%. Enfim, esse aqui é aquele slide que vocês podem tirar uma foto, porque ele é meio resumo do que a gente conversou até agora. E acho que pode até servir como uma pauta interessante para a gente começar nosso papo. Obrigada, desculpa tomar o tempo de vocês. Obrigado, Bia. É muito conteúdo mesmo, né? Gente, fica tranquilo que depois a gente ainda vai bater um papo aqui com a Bia. Mas antes, só para aterrizar um pouquinho, né, trazer a realidade da empresa, como é que funciona isso na empresa. A gente trouxe um case super bacana, então eu vou chamar para cá a coordenadora de comunicação da divisão de luxo da L'Oréal, Erika Rosenthal. Obrigado. Caçadora é qual? Gente, boa noite. Estou muito, muito feliz de estar aqui hoje ao lado da Bia. Queria só falar que no ano passado eu fiz o curso de marketing de influência do YouPix, foi muito legal, foi em São Paulo, mas agora vocês estão com a versão Pocket do Rio. E eu acho que para quem está trabalhando com isso, tem mais vontade de entrar no mercado, vale muito a pena mesmo, tá?
Então vamos lá, muita gente não conhece a divisão de luz da L'Oréal, né? São quatro divisões que a gente tem lá, então só contando um pouquinho para vocês, hoje eu coordeno várias marcas dessa divisão, entre elas Lancôme, né? Maquiagem, skincare, fragrância, Yves Saint Laurent, Ralph Lauren, tem Woman, enfim, tem a parte masculina, feminina, Urban Decay, que está lançando agora uma collab com Game of Thrones, é uma marca veganíssima, super bacana, e Giorgio Armani. E é sobre Giorgio Armani que eu vou falar com vocês hoje. É um case super bacana, inclusive a gente ganhou um prêmio na L'Oréal com ele. E eu escolhi esse case por dois motivos principais. O primeiro deles, e a mensagem que eu quero passar para vocês, é que para ter grandes resultados, a gente pode sim pensar de maneira simples, né? Basta entender o seu objetivo que você quer com o seu produto, com a sua marca, e a partir daí executar, pensar numa ação. Segundo, lá na L'Oréal a gente trabalha muito com fragrâncias, né? Tem maquiagem, que é legal, bacana de trabalhar com youtuber, etc. Mas fragrância que é muito difícil de criar conteúdo para a internet. Porque fragrância tem sempre uma história, um blá, blá, blá. Então, assim, é uma dificuldade que a gente tem dentro da L'Oréal e a gente está sempre pensando em maneiras criativas de falar sobre fragrância. Então, eu trouxe para vocês um case de fragrância masculina, que para mim é o mercado ainda mais difícil. Eu acho que, assim, dentro do mercado masculino tem os youtubers que criam conteúdo de uma maneira muito bacana, mas quando a gente vai para Instagram, por exemplo, que é o nosso case, é um pouco mais difícil, porque muitos dos meninos são modelos, são atores, não fazem isso como negócio, né? E a gente vê essa diferença no mercado feminino. Bom, é desse cara que eu quero falar para vocês agora. Eu só para entender, quem conhece a fragrância Acqua di Gio, de Giorgio Armani? Legal, bastante gente. Então, enfim, esse cara é o Acqua di Gio Absolue. Em agosto do ano passado, a gente lançou a terceira fragrância da trilogia de Giorgio Armani, Acqua di Gio. Então, tem o Acqua di Gio tradicional, que fala, enfim, de água, né? Basicamente, ele foi criado por Giorgio Armani quando ele passeava em Pantelleria, na ilha dele, na Itália, e teve a vontade de encapsular a brisa do mar. Então, essa é a história de Acqua di Gio tradicional. Depois, Giorgio Armani lançou o Acqua di Gio Profumo, que fala do encontro da água com a rocha, e para um homem mais sensual, um perfume mais noturno. E no final do ano passado, em agosto, na verdade, no mês dos pais, dia dos pais, a gente trabalha muito datas comemorativas lá na L'Oréal, a gente lançou o Acqua di Gio Absolue, que fala do encontro da água com a madeira. Antes de contar o desafio para vocês, eu queria só contar por que eu realmente acho que esse é um case vencedor e porque a gente, enfim, ganhou esse prêmio dentro da L'Oréal. Porque ele tinha um desafio muito claro de negócio e de imagem de marca. Então, a gente sabia para onde a gente tinha que ir, quando a gente falava de negócios, e a gente sabia o que a gente queria construir para a nossa marca, e eu acho que a Bia falou isso também, te dá muita clareza na hora que você pensa na ação que você quer fazer. Experiência exclusiva. Para mim, experiência e conteúdo são as palavras de ordem do marketing de influência, do marketing de conteúdo, né? Essas pessoas, esses influenciadores digitais não são mídia. Então, a gente sempre tem que oferecer para eles uma experiência bacana e possibilidade para que eles criem conteúdo para falar da nossa marca. Teve uma narrativa muito bem construída, né? O case que eu vou apresentar para vocês teve uma narrativa muito bem construída, então a partir do momento que a gente sabia o que a gente queria, que a gente já tinha imaginado a experiência que a gente queria oferecer para eles, a gente construiu uma narrativa para contar a história que a gente queria para eles. E por fim, rentabilidade do negócio. No final das contas, o que a gente quer sempre é vender um produto, é ganhar dinheiro e tem que valer a pena para a marca também investir em influenciadores digitais. Né? A gente, assim, só fazendo um recap, na L'Oréal a gente trabalha com vários formatos de influenciadores, a gente paga influenciadores, muitas vezes a gente trabalha de maneira orgânica, mas no final das contas, de alguma maneira, tem que ter uma rentabilidade para o negócio. Então, vamos lá. Qual era o nosso desafio? Só contando um pouquinho para vocês. Acqua di Gio, ele durante muito tempo foi um dos perfumes mais vendidos, né, no mercado masculino brasileiro, e ele vinha caindo, porque a gente tinha parado de falar sobre a marca. E a gente tinha como grande desafio para lançar o terceiro perfume da trilogia, reapresentar o primeiro deles e o principal, que é o Acqua di Gio. Então, era um grande desafio para a gente, né, introduzir a história do Acqua di Gio para falar do Absolue. A gente tinha um desafio muito claro de conquistar duas posições no ranking de fragrâncias masculinas do mercado brasileiro, então era um objetivo muito claro do negócio. E também tínhamos que diferenciar a linha de fragrâncias de Giorgio Armani
da linha fashion de Giorgio Armani, né? Porque fashion, para quem tem mais contato, Giorgio Armani é super minimalista, preto no branco, é luxo, é aspiracional, é chique. E a nossa linha de fragrâncias, né, a linha de Armani de fragrâncias, ela é muito focada em lifestyle. Então, a Aqua di Gio conversa com um homem que cultou o corpo, a natureza, que gosta de trilha, que faz yoga, um homem completamente conectado com o seu eu. Então, a gente tinha esse desafio de diferenciar, né, de mostrar qual era a diferença de fashion para a linha de fragrâncias. Muito bem. Então, enfim, tínhamos esse desafio, entendemos que a melhor coisa que a gente tinha que fazer era criar uma experiência para alguns homens, alguns influenciadores digitais, para contar o que era a Aqua di Gio Absolue, e escolhemos um lugar para levar esses homens, né? Então, assim, basicamente, o que a gente optou por fazer foi uma press trip, né? Não é press porque não é imprensa, mas a gente resolveu fazer uma viagem com esses influenciadores. Porque nessa viagem, eles conseguiriam ter uma experiência in loco da marca. Então, se a gente falava de yoga, lifestyle, etc., a gente tinha... E se a gente falava do encontro da água com a madeira, com a rocha, a gente tinha que estar no lugar que oferecesse a eles todos esses encontros da fragrância Armani. Então, a gente optou por levar esses meninos para o Chai Resort. Eu não sei se vocês conhecem, mas é um dos resorts mais luxuosos do Brasil. E, além de tudo, é um resort super sustentável. Então, todos os pratos, todas as alimentações do Chai... são oferecidas por pequenos produtores locais, né? Então, tem uma consciência, tem uma responsabilidade ambiental muito bacana. Eles têm projetos ambientais também e é um lugar super exclusivo. Então, obviamente, quando a gente fala com marketing de influência, quando a gente quer oferecer experiências e, principalmente, quando a gente não tem a verba para pagar esses meninos, a gente tem que, sim, oferecer uma experiência muito bacana e muito exclusiva. Então, escolhemos o Chai Resort, fomos atrás de parceiros para viabilizar essa viagem. Então, o Chai foi um deles. Eu acho que nessas horas tem que ficar muito claro para as duas marcas que as duas ganham, né, a partir disso. Então, para o Chai também era bacana ter alguns influenciadores lá, né, porque eles mostrariam também o hotel. Fizemos uma parceria com a Go e levamos a GQ, que é hoje a única revista masculina, basicamente, do mercado, para fazer uma cobertura com a gente. E aí começamos o processo de mapeamento de influenciadores digitais. Na verdade, a Armani trabalha basicamente com o Instagram hoje, né? E todo mundo adora essa imagem. Começamos esse mapeamento para descobrir quem seriam esses caras que iriam viajar com a gente, que iriam falar sobre a Armani. Assim, acho que a Bia falou isso. De fato, a gente está entrando no universo deles para falar sobre a nossa marca. Então, gente, concentra aqui. Vou tirar o slide. Então, vamos lá. Então, assim, a Bia falou, né? Precisamos entrar no universo deles para falar sobre a nossa marca, a gente está se apropriando. Então, quando a gente foi buscar quem seriam esses caras, a gente, de fato, buscou pessoas que tinham toda a sinergia com a Armani, que, de alguma maneira, nas suas redes sociais, falavam sobre yoga, falavam sobre lifestyle, falavam sobre o corpo, eram veganos, né? Não todos eles, mas eram veganos. E, dessa maneira, a gente foi construindo um pool de influenciadores que tinham a ver com a marca. Aqui eu botei o alcance, é muito importante, mas mais que isso, é que esse grupo seja qualitativo. Além disso, quando a gente foi escolher esses meninos, uma coisa que a gente faz muito na L'Oréal, principalmente quando a gente faz viagem, evento, a gente sempre tenta chamar meninos que sejam amigos ou que sejam do mesmo grupo de amigos, porque a gente está oferecendo para eles uma experiência e a gente quer que eles gostem da experiência para falar sobre a nossa experiência, falar cada vez mais, né? Então, isso foi muito importante. Aqui não era um grupo de 6 melhores amigos, mas todos eles se conheciam, tinham certa sinergia e ficaram felizes que eles iam viajar juntos. Além disso, assim, como era um grupo de amigos, a gente começou a receber muita ligação de outros meninos que queriam viajar para a viagem de Armani. Isso é muito legal porque gera um burburinho, né, no meio, no núcleo deles, nas redes deles sobre a viagem. Então, a partir desse momento, fica todo mundo atento à Armani. E aí, enfim, acho que também é uma coisa que a marca tem que fazer. Chega um menino de 1 milhão de seguidores e me liga, quero ir para sua viagem. Não, porque eu acho que você não tem tanta conexão com a nossa marca, eu acho que você não vai passar a mensagem da marca que a gente quer. Então, acho que às vezes a gente tem que dar um passo para trás e entender o que de fato traz qualidade para as ações que a gente está fazendo da nossa marca.
Como a gente construiu essa história, então, né? É, assim, a minha percepção é que é um pouco difícil falar de fragrância. Então, levamos eles para o Chai, era uma viagem super curta, de 2 dias só. No primeiro dia, a gente resolveu apresentar para eles o Aqua di Gio tradicional. Então, eles chegaram no Chai, tiveram uma mega introdução sobre Armani, o que é Armani, o que é Fashion, o que é a linha de fragrâncias, para entender o universo no qual eles estavam entrando e conseguirem transmitir a mensagem que a gente queria. Depois disso, eles fizeram uma massagem, né? Porque Armani, eles tinham que relaxar, tinham que encontrar o eu e foram pro quarto. Já no quarto deles, eles tinham um kitzinho de Aqua di Gio, né? Contando toda a história da fragrância, por que que eles estavam lá, por que que a gente tinha escolhido o Chai. Enfim, à noite teve um jantar italiano, né? Giorgio Armani é italiano. E aí a gente resolveu introduzir a segunda fragrância da linha, que é o Aqua di Gio Profumo. Então eles chegaram no jantar, encontraram um segundo perfume sobre rochas, para entender que essa era a conexão do mar com as rochas. Falávamos para eles, né, se perfumarem, porque era um jantar mais sensual. E assim apresentamos o perfume. E aí no dia seguinte, que a gente foi apresentar a nossa grande estrela, que é o Aqua di Gio Absolu, o terceiro da trilogia. Para esse dia, a gente fez todo um dia de experiências do encontro da água com a madeira. Então, eles foram passear de lancha, eles foram para a cachoeira, a gente parou numa ilha inundada, né, por árvores, e eles fizeram yoga no meio do mar, né, para se reconectar com o corpo. E aí sim, quando eles chegaram no quarto, eles encontraram o Aqua di Gio Absolu, que é o encontro da água com a madeira. E eu acho que o mais bacana de toda essa construção, principalmente quando a gente fala de um conteúdo orgânico, é que eles estavam produzindo muito conteúdo, né, nessa viagem, nessas experiências, enquanto eles iam postando fotos maravilhosas deles no feed, né, porque a gente sabe que o feed hoje é mais uma vitrine, falando da experiência de Armani, que eles estavam na cachoeira, que eles estavam fazendo yoga, que eles recebiam massagem, que eles estavam surfando, estavam no mar. Nos stories, toda vez que eles chegavam no quarto deles, se deparavam com uma fragrância, eles iam falando do nosso produto. Então, assim, a gente conseguiu construir de uma maneira muito legítima e muito autêntica por parte deles o conteúdo que a gente queria passar, que era Armani, né? É uma linha de fragrâncias que fala de natureza, de conexão com o corpo e etc. Você aproveita a vida, mas também, enfim, existem produtos por trás disso. Então, enfim, eles construíram de uma maneira muito bacana, muito legítima, com muito conteúdo, né? Eles replicavam tudo que a gente falava de uma maneira muito bacana, a história da marca. E aí eu trouxe para vocês um videozinho para ilustrar tudo que eu falei agora. Esse vídeo a gente fez logo após a viagem, né? Aqui a gente fala que foram 40 posts, mas o mais bacana é que, assim, eles produziram tanto conteúdo legal que eles continuaram a postar sobre a viagem, marcar Armani, falar Armani,
depois disso. Então, acho que foram mais de 50 posts depois dessa viagem. E hoje, obviamente, por toda a conexão que a gente criou com eles, a gente sim tem parcerias comerciais com eles, porque eles fazem sentido para a marca. Então, enfim, eu acho que é sempre muito válido também, quando a gente trabalha com influenciadores digitais, trabalhar com pessoas que tenham a ver com a marca, né? Porque eles vão falar da sua marca de uma maneira muito mais legítima, muito mais autêntica, e no final é isso que vende, né? A confiança que eles passam para o seguidor deles. Enfim, trazendo mais alguns resultados, né? A gente falou aqui de ROI, foi uma ação com resultados surpreendentes, simples, mas com as parcerias que a gente fez, a gente teve 65% de saving, então a viagem essa Y, né? Ela saiu mais do que a metade mais barata. Lá na L'Oréal, a gente tem uma ferramenta chamada Tribe, que é a ferramenta que mensura quanto vale cada post de influenciador, cada vídeo, e a gente chama Earn Media Value, né? Que é a métrica. E o ROI dessa ação foi mais de 2.000% superior ao investimento, então foi muito, muito, muito alto, assim. Em termos de EMV, que a gente chama, Earn Media Value, foi realmente muito grande, muito relevante para a divisão de luxo. Ganhamos as duas posições que precisávamos no ranking, então, assim, tem uma clareza de que a ação com influenciadores digitais, ela foi muito eficiente para o negócio também. Obviamente, a gente teve mídia, a gente fez outras coisas, mas a gente lá dentro, né, dentro da L'Oréal enxerga que teve muita relevância para os nossos resultados, essa ação com influenciadores. Ficamos em primeiro lugar no ranking de concorrência de fragrância de Earn Media Value e crescemos 6 vezes acima do mercado no mês do Dia dos Pais. Né? Na verdade, essa era uma ação para falar de Aqua di Gio, para lançar Aqua di Gio Absolu para o Dia dos Pais. A gente optou por não falar em Dia dos Pais, porque a gente achava que se a gente conseguisse construir a fragrância, estava suficiente para a gente conseguir vender a fragrância. E foi isso que, enfim, foi isso que a ação provou para a gente. Crescendo 6 vezes acima do mercado, a gente conseguiu dar o recado que a gente queria, a gente conseguiu criar desejo nos seguidores desses meninos e assim vender o nosso lançamento, que era Aqua di Gio Absolu. Acho que meu recado é esse, então, o que eu queria falar é justamente que não precisamos ter cases de cane para ter muitos resultados eficientes no negócio, quando a gente trabalha com marketing de influência. Basta a gente ter muita clareza do que a gente quer, entender a nossa marca, o nosso negócio, criar uma narrativa bacana, escolher as pessoas bacanas e criar a partir disso. Obrigada, gente. É isso. Oi? Obrigado, Érica. Pode ficar aqui já, por favor. É bom chamar o palco Bia Granja de novo. Queria só uma vez. Pode ficar. Pode sentar aqui. E agora a gente bate um papo. Eu vou começar fazendo uma pergunta. Vou começar fazendo uma pergunta só para aquecer e depois, quem quiser fazer uma pergunta, pode levantar a mão. A Alejandra, que está ali. Tadinha, ficou perturbada. Eu fiquei mandando WhatsApp para ela quando a Bia estava demorando mais para terminar. Segura a plaquinha. Ela está lá. Super. Obrigado, Alejandra. Só levantar a mão que ela vai levar o microfone para vocês. Bom, primeiro, obrigado, Érica. Foi muito bacana a apresentação. Muito legal o case. Acho que o pessoal gostou bastante, pelo visto. Né? Do case ou dos meninos? E Bia também, sensacional sua fala. Bom, eu gostei. Ele estava ali do meu lado, tipo, ela não pagou nada. Eu acho que não. Impressionante, né? Impressionado. Não, muito interessante, como arquiteto, essas parcerias com as outras empresas e vai dando tudo certo. A gente tem tentado cada vez fazer mais isso dentro da L'Oréal, porque a gente realmente entende que é win-win, né? É bom para as duas empresas, enfim, para as marcas, então a gente tem tentado bastante fazer isso. Legal, legal. Eu gostei particularmente muito de uma coisa, Bia, que você falou, influência é transferência de capital social, né? Achei bastante interessante isso. E eu queria entender, assim, até acho que você falou um pouquinho disso no final da sua apresentação, mas como mensurar essa relação com o influencer que vai além do like, do comment e do share, né? Do curtida, comentário e compartilhamento. Como é que faz para mensurar essa profundidade na relação, já que é uma coisa mais subjetiva? Você pode responder também depois. Eu acho que a Erika vai ter uns bons cases aqui, mas no nosso caso, a gente está sempre entendendo o quanto daquela mensagem que a gente queria passar foi passada, o quanto ela foi apropriada pela comunidade e replicada em outros lugares. Ou isso pode se traduzir, às vezes, tipo, numa maneira muito simples. Tipo, a gente tinha uma hashtag, aquela hashtag foi levada para outros lugares além. Aquele tema que a gente pautou ali, tipo, realmente foi pautado e aquilo foi para outros lugares. E outras pessoas foram criar coisas sobre aquilo em outros lugares. Elas trouxeram mais pessoas para a conversa. Eu acho que como você sabe se você está conseguindo se relacionar com alguém? Tipo, se eu chegar para você e falar, oi, Yuri, você virar a cara...
não rolou. Espero que você não faça isso. Então, assim, é realmente a medida do relacionamento, da conversa, sabe? O mais simples possível. Eu acho que a conversa é, de fato, um relacionamento real, né? Então, primeiro, o influenciador tem que entender a mensagem da sua marca, tem que se conectar com ela, mas acho que também cabe às marcas e às agências darem continuidade a esse relacionamento, porque, no final, ele tem que ser um amigo seu, né? Para ele continuar, enfim, para ele continuar querendo falar da sua marca e do seu conteúdo. Então, assim, coisas pequenas, mas tem que mandar, tem que entender quando é o dia do aniversário dele, né? Para mandar um presente. Você tem que continuar falando com ele, tem que entender o conteúdo dele, o que ele posta. Você tem que conversar com ele também, né? Como marca. Como você faz com qualquer amigo seu ou parente. Tipo, no aniversário você dá parabéns, você posta alguma coisa legal, você curte, né? A gente vê muitas marcas, por exemplo, que não seguem os influenciadores com quem elas estão trabalhando e vice-versa. Então, pô, vocês nem se seguem, né? A marca nem faz parte da comunidade do cara, não está torcendo por ele, não está participando daquilo. Tipo, fica muito fake, né? E só uma provocação, eu falei que eu ia fazer uma pergunta, mas eu vou fazer só mais uma. Vocês acham que esse mercado de influenciadores, né, e agora que vai se tornar mercado de creators, está canibalizando as agências de publicidade? Porque eu vi, você falou um pouquinho disso, e eu estava trocando essa ideia com a Erika também antes. O que vocês acham disso? Você percebeu, assim, na L'Oréal, por exemplo, uma mudança do budget considerável do alocamento da verba para publicidade para esses influenciadores? Com certeza, com certeza. Eu digo mais o budget de mídia, né, que vai para a TV e etc., para o budget digital. Hoje, de alguma maneira, a gente também tenta enxergar como mídia influenciadores, entendendo que eles são criadores de conteúdo e não mídia, mas o que a gente está fazendo, de fato, é pegando uma partezinha dessa verba que antes era de mídia e jogando para o digital para trabalhar com influenciadores. Eu acho que em termos de agência, muitas agências de publicidade trabalham também com influenciadores digitais, assim como agências de influência, assim como agências de digital. Então, acho que existem vários stakeholders que trabalham com influenciadores, e na L'Oréal também muitas vezes a gente faz internamente. Quando a gente enxerga que é melhor para a relação, a gente faz internamente. Então, esse case, por exemplo, a gente acabou fazendo tudo de dentro da L'Oréal, né? Liga, convida. Sem internet nenhuma. A criação, né, da experiência toda. Tudo. Nossa, tá de tudo. Parabéns. Deu muito trabalho. Muito, dá trabalho, né? Aí você, pô, devia ter contratado a agência. Não, eu acho que a gente fez uma pesquisa, que a gente já é o segundo ano que a gente roda, que é uma pesquisa sobre ROI e influência. Depois eu posso vir até apresentar essa pesquisa num outro momento. Mas a gente tem uma pergunta lá, que é uma que quer saber quanto é o investimento anual das marcas na modalidade de influência. Ainda é baixo, o ticket de entrada é baixo, mas existe um tier ali dos milhões que subiu 133%, alguma coisa assim. E a gente pergunta como essa verba é alocada. Em 2017, que foi a primeira vez que a gente fez a pesquisa, a agência veio em primeiro lugar, então a verba ia para a agência. Esse ano, acho que a agência era o sexto item de custo, e o primeiro era conteúdo, então na produção desse conteúdo. Então, eu acho que a gente tem um indício interessante aí. Eu não acho que marketing de influência está substituindo nada, nem os influenciadores das agências. Eu acho que a comunicação, ela é muito mais do que só isso, né? Quer dizer, espectros gigantescos de coisas que os influenciadores não vão fazer nunca, porque eles nem estudaram para isso, né? Eu acho que eles vêm dentro de uma caixinha, tipo, dentro da comunicação, do marketing, do conteúdo, eles têm uma caixinha específica ali. Mas eu acho, sim, que o trabalho das agências tem se ressignificado muito. A gente vê consultorias entrando nesse bolo, né? Então, enfim, sei lá, agências muito grandes fechando. Acho que foi muito emblemático no DM9 fechou, né? Então, assim, acho que a gente tem uma ressignificação do papel da comunicação para as organizações, né? Por conta de muito do que a gente falou aqui, porque não é mais protagonista, porque não é mais fala o que você quiser e vai dar tudo certo, falou, valeu. Então, a marca, para ela não estar nessa posição de controle, é muito difícil, né? Então, eu não acho que vai substituir, eu acho que é sempre um E, nunca é um OU, sabe? Eu acho que é mais uma camada legal de conexão que a gente pode agregar. Certo. Pessoal, quem quer começar? Alguém uma pergunta? Aqui, ó. Bom, Bia, adorei a palestra. Obrigada. Parabéns, conteúdo riquíssimo. Você consegue ver algum segmento de mercado onde não caberia usar um influenciador? Você consegue ver isso ou o céu é o limite? Olha, que pergunta boa. Eu acho que o céu é o limite. Eu estou pensando aqui, até para funerária você tem influenciador, né?
Eu acho que a gente tem os influenciadores B2C, né, o que vão falar com os nossos consumidores, tem o B2B. A gente teve agora no último curso que a gente fez uma pessoa da comunicação da SAP, SAP, né, na verdade, e que ela trabalha já com 50 influenciadores, só B2B, super específicos do LinkedIn. A gente teve uma outra aluna que era da Henkel, que é químico, né, cola. A gente já teve um projeto de Dow Chemicals. Foi na turma que você fez, que foi o briefing era de Dow Chemicals? Não. Qual que era o... Airbnb, Danone. E tinha mais uma. Cara, teve uma da Dow Chemicals, que é super específico, que eles precisavam achar pessoas que pudessem impactar o comprador do insumo, que era, assim, muito específico. E eles não conseguiram achar essa pessoa, porque, tipo, não tem ferramenta, assim, é muito difícil. E eles criaram seus próprios influenciadores. Então, assim, para tudo você consegue ter alguém que pode ajudar a te conectar com aquela comunidade, né? Então, acho que a resposta talvez seja sim. Se você achar algum caso, você me manda um e-mail e me conta. Tipo, não deu certo. Legal, obrigado pela pergunta. Mais alguém quer fazer uma pergunta? Aqui. Oi, boa noite. Vocês poderiam falar um pouco do processo de mapeamento desses influenciadores? Por favor. Quer começar? Legal. Então, como eu falei, hoje existem ferramentas que nos ajudam a mapear os influenciadores. Então, por exemplo, na L'Oréal a gente usa o Air Influencers também. Que você, enfim, busca o tamanho dele, você busca os territórios nos quais ele atua, você busca amigos em comum, e a gente usa bastante para mapear, mas assim, na minha opinião, na minha humilde opinião, no final das contas você vai ter que entrar no perfil do cara, Sim. Você vai ver quem segue ele, quem ele segue, sobre o que ele fala nos stories, como ele interage com os seguidores. Então eu ainda acho que é um processo muito manual, porque a ferramenta, muitas vezes, ela não traz para a gente a pessoa que a gente quer achar. E você pesquisando o feed da pessoa, vendo quem são os amigos... Ah, descobri que esse cara tem tudo a ver com a minha marca. Então, vai buscar quem são os amigos dele, né? Vai buscar quem comenta, quem interage com ele. Então, eu ainda acho que é muito manual, infelizmente, porque dá muito trabalho. Mas, enfim, eu acho que os melhores resultados que a gente teve lá na L'Oréal, pelo menos, na divisão de luxo, foram essas buscas manuais. Eu concordo 300%. Eu acho que a ferramenta ela pode ser um ponto de partida, um ponto de validação. Porque ele resume a métrica, o engajamento, você tem que fazer na unha certas coisas que nem faria sentido, né? No nosso caso, como a gente não é uma agência, a gente trabalha com consultoria, então a gente faz um mapeamento estratégico, tá? Então ele é um pouco, ele começa realmente naquela primeira, no primeiro passo que eu mostrei ali, que é entender os objetivos de negócio e comunicação. Porque, por exemplo, meu momento agora de comunicação não é um momento de awareness, eu não preciso chegar em muita gente. Então isso já, só essa coisa simples já me deu um direcionamento, que é o quê? Eu não vou pegar um monte de gente grande, talvez eu tenha que pegar pessoas menores. Então, tipo, já te deu mais ou menos uma noção de tamanho de base. Ah, esse objetivo também vai me ajudar a entender a rede onde eu tenho que estar. Porque se eu preciso fazer uma coisa de consideração, quer dizer que eu tenho que colocar o meu produto ou o meu serviço na boca de pessoas, ter reviews sobre esse produto que eu quero vender, talvez eu tenha que estar numa rede onde eu consiga gerar uma perenidade dessa mensagem. O que isso quer dizer? Eu tenho que estar em rede onde as pessoas conseguem me achar, onde meu conteúdo é buscável. Eu preciso entrar no Google, eu estou pensando em comprar um perfume com brisa do mar. Onde você vai? Onde vocês vão? No Google, não é? Vocês entram no Google e colocam lá as perguntinhas que vocês para chegar nesse perfume. Então, tipo, esse conteúdo que você está gerando nessa fase de consideração, que é importante ter outras pessoas falando sobre o seu produto ou serviço, ele está encontrável? Onde é encontrável? Blog e YouTube. Todo o resto vai embora. Gastei uma puta grana, fiz um monte de negócio de Instagram, etc, etc, só que some em 24 horas. Ou então entra naquela timeline que ninguém vai achar. Que valia ter visto para esse momento onde as pessoas querem considerar, comparar. Então, isso já nos dá uma indicação de rede. Então, todo mundo que não é de Instagram, eu não vou usar, porque eu preciso agora de uma coisa mais perene. Então, já sei que eu tenho que olhar para blogueiros e para youtubers. Então, cada fase daquele passo a passo, ele vai me dar indicativos, né? E vai afunilando a minha escolha do influenciador. Quando eu decido a narrativa que eu vou colocar ali da minha campanha, etc., eu preciso procurar influenciadores que são capazes de sustentar essa narrativa. Ou de traduzir isso para a comunidade dele, ou para certas comunidades, ou amplificar
isso de alguma forma ou até preencher buracos nessa narrativa que eu como marca não posso. Eu cansei de ver marca que não consegue ter uma presença em YouTube porque é um lugar onde a gente tem que ter plano editorial, a gente tem que pensar como um publisher, porque é muito profunda a relação. Então, você vê marcas gigantescas com 10 mil inscritos no canal e vídeos com 100 milhões de views, o quê? Só usa para mídia. Então, assim, ela não consegue ter essa conversa lá, mas esse influenciador vai poder ter. Então, isso já me dá mais um indicativo. Então, cada uma dessas partes vai me ajudando a decidir por critérios reais e estratégicos, entendeu? Então, a gente começa fazendo isso. E no final a gente acha que uma das coisas mais poderosas é quando a gente tem essa intersecção de valores entre o influenciador e a comunidade que ele traz e a marca onde ela quer atingir. Acho que as piores crises acontecem quando a gente não entende, a gente não mapeia, a gente não se debruça em cima de entender real, oficial, quais são esses valores. Então, por exemplo, pega o caso do Cossiello. Vocês acompanharam esse caso ano passado, que ele fez um tweet racista na Copa relacionado a um jogador de futebol. E ele trabalhava com marcas que falavam com adolescentes, tá? Então, marcas que queriam chegar em crianças, né? Adolescentes e pré-adolescentes. No entanto, se você entrasse no canal dele, ele tinha uma playlist, eu nem sei se ele já tirou essa playlist do ar, que chama Copa Cirrose, que basicamente é ele bebendo até cair com os amigos e vomitando em vídeo. Tipo, não precisa nem fazer um deep dive em nenhuma ferramenta, bastava tipo, alguma pessoa ter ido lá e visto o conteúdo que ele faz, não só a base, a mídia, visto ali ó, a criação e a produção, tipo, o que ele está entregando para a comunidade, para ver que não ia dar nenhum lugar muito bom, né? Então, assim, quando você não tem isso, você não consegue criar essas narrativas, vocês não compartilham de nada. Do que você compartilha com esse influenciador? Então, a gente começa a ver essas coisas, tipo, é tão profundo, né? Você vê que é uma atividade que é tão banalizada hoje em dia e, pra gente, ela é tão profunda, ela tem tantos passos, de modo que, quando você chega naquele nome, cara, ele é tão claro, ele é tão óbvio e assim, você não tem gestão de crise, porque não tem crise, cara. Vocês vão em lugares maravilhosos juntos. Então, assim, a gente demora muito para fazer mapeamento. Muito mesmo, assim, dias e dias. Uma outra coisa também básica é olhando e falando com esse público-alvo, né? Ativando a rede pessoal, se você tem uma rede pessoal estratégica, é super importante. Tipo, eu quero lançar um produto natural, eu vou lá no meu amigo vegano, tipo, perguntar, cara, quem você segue? Super, né? você tem que emular o target, né? Então, tipo, às vezes a gente cria uns perfis no YouTube, assim, com outros e-mails. Ah, eu preciso fazer coisa com o Tim. Daí eu começo a criar um perfil, começo a seguir um monte de Tim, aí o algoritmo do funciona para isso, entendeu? Porque aí começa a aparecer, aí você já entrou naquela comunidade, você é como se fosse aquele cara. Uhum. É bem, bem bom. Legal. Mais alguma pergunta? Várias aqui. Essa é a primeira fileira aqui, segunda fileira. Olá, boa noite. Queria parabenizar a Bia. Já assisti diversas palestras suas na Campus Party. Acho que essa é a quarta. Uau. Então, indiquei para mais de 5 pessoas virem fã, hoje. Hein? Sou fã, sou fã. Obrigada. Não nego. Sempre falo de você para os meus alunos. Parabéns também para o case da L'Oréal. Muito, muito interessante. Mas a gente falou muito da realidade de grandes marcas. E pensando um pouco assim, que nem todo influenciador tem esse nível de profissionalização, tem esse Media Kit, tem relatórios super estruturados. Como é que marcas de pequeno e médio porte podem apresentar, exigir do influenciador esse retorno de investimento? Porque nem sempre eles vão ter esse nível de profissionalização de influenciadores que lidam com grandes marcas. Uma aluna minha relatou que na cidade dela, o mesmo influenciador de fitness é influenciador de uma loja de óculos, é influenciador de diversas áreas. Então, assim, considerando mesmo a realidade de uma empresa de cerveja artesanal pequena, como que ela pode fazer esse mapeamento se o mesmo influenciador é de diversos nichos? Eu acho que isso é um grande desafio, mesmo que não tenha ferramenta, assim, né? Mesmo que seja algo manual, como ela falou. Você quer falar? Pode falar. Vai você, obrigada, né? Na real, assim, você fez várias perguntas, né, em uma só. Eu acho que, respondendo ao seu caso do cara regional, tá? Às vezes, o fato dele ser um cara regional é o que você precisa naquele momento. Então, a gente trabalha com cerveja, a gente já trabalhou com um grupo grande que tem diversas cervejas, tem no mainstream e aquelas que só vendem em 3 cidades no interior de São Paulo, por exemplo. A gente teve que mapear para todas elas e foi bem desafiador. E, nesse caso, esse cara que é a pequena celebridade local daquela pequena cidade funciona. E ele funciona para qualquer momento em que você precisa se conectar com aquela região. Então, se você é uma loja local, tipo,
faz sentido. Se é academia local, faz sentido. Se você é uma cerveja que quer chegar ali no cara regionalmente, faz sentido. Então, eu não vejo que isso é um problema em si, mas eu acho que vira um problema quando esse cara ele deixa de ser criativo na maneira como ele está expondo essas empresas e vira só um cabide de marca. Nesse caso, muito geralmente, dependendo, né, da comunidade, a própria comunidade entende e a coisa se autorregula. Ela, puta, muito jabá, tchau, falou e vai para um outro lugar. Né? Então, acho que tem isso. É, concordo com você, não, a profissionalização desse universo não é uma coisa em escala, porque não tem faculdade de influenciador, ao passo que tem faculdade de marketing, propaganda e publicidade. Então, acho que as marcas têm, sim, um papel de, junto com esses caras, tentar chegar num common ground, em um lugar que seja interessante. É, eu acho que isso até é mais fácil quando são marcas pequenas e médias, porque, geralmente, marcas pequenas e médias têm menos intermediários, né, porque tem processos de comunicação muito mais internos, enfim, por toda a configuração do que é o business, um business pequeno. Então, você não faz o telefone sem fio, você consegue, de fato, se relacionar com o cara, chegar junto. Meu, vamos co-criar, ó, esse é o meu objetivo, vamos ver onde a gente consegue chegar e cuidar para ter um resultado. Você não pode cobrar ROI do seu influenciador. Tipo, eu já cansei de ver, a não ser que seja uma ação de conversão, de performance, ele tenha concordado e vocês tenham KPIs muito específicos para aquilo, entendeu? Tipo, você não pode, faz aí uma meia dúzia de posts, tipo, com briefing meh, que nem você sabe, às vezes, o que você está falando, depois você quer cobrar venda e ROI, etc, etc. Tudo tem que ser comunicado para o influenciador. Tipo, olha, essa ação é uma ação que eu preciso chegar em muitas pessoas. Como você faria isso, dado que você conhece a comunidade na sua rede? Às vezes, meu, o escopo é tão fechado do trabalho, eu quero 3 stories, 8 likes, não sei o quê, que quando o influenciador descobre o que de fato você queria, ele falava, meu, sério, eu poderia ter resolvido esse problema para você com um tweet, entendeu? Então, acho que a gente tem que se comunicar. Eu acho que se não está dando resultado, tem alguma coisa dentro daquele passo a passo que a gente não está fazendo, que a gente não está cuidando, que está se perdendo. Eu acho que dá resultado se a gente fizer direito. Responde? É, não, só complementando, eu concordo, eu acho que o influenciador regional, ele tem sim a sua relevância e não tem problema se ele fala de outros assuntos. Acho que às vezes você tem que também entender quem é o influenciador da sua região, então muitas vezes não é um cara com 10 mil seguidores, pode ser um cara com 300 seguidores, né? Hoje em dia algumas marcas já trabalham com influenciadores que têm Instagram fechado, porque eles entendem que são essas pessoas que influenciam no nicho. É, então, assim, eu acho super legítimo. E tem que sim trabalhar com influenciador regional. Lá na L'Oréal, a gente, em algumas marcas, a gente escolhe trabalhar com influenciadores regionais a trabalhar com esses grandes influenciadores que estão em São Paulo, no Rio de Janeiro, porque a gente entende que é uma mensagem muito mais direta e um poder de influência muito maior. Então, assim, eu acho que é natural, né, que por serem regionais, eles acabem falando sobre outros assuntos, assim como diversos influenciadores do Eixo Rio-São Paulo, né? Tem muita gente que fala sobre muita coisa. Basta ele falar com propriedade sobre o assunto que você quer que ele fale. Mas eu acho super legítimo. Legal, obrigado. É, antes de ir para a sua pergunta, para a próxima pergunta, Luciana Rocha está aí, por acaso? Luciana Rocha? Não? Você ganhou o prêmio! Esqueceu o cartão. Ai, sério? Mas, vai bom, voltar. Depois a gente acha ela de alguma forma. Próxima pergunta, por favor. Oi, tudo bem? A minha pergunta é mais como marca. Vocês falaram mesmo que é difícil ter esse retorno dos influenciadores e como vencer isso dentro da sua própria marca, porque é um mercado muito novo e marcas grandes querem ver a conversão, o retorno disso em venda, e eles não entendem esse nicho. Como fazer para vencer essa barreira interna como marca? Eu acho que a Erika, como uma marca grande, ela consegue me explicar isso de uma maneira mais... Porque é uma batalha, né? Interna. Mostrar isso para os grandes gestores, como você converte isso sem ser exatamente em venda e números? Eu acho que lá na L'Oréal, na divisão de luxo, tá? Porque lá são 4 divisões, então são empresas separadas. As pessoas já entendem que é muito relevante. Então, eu não vejo essa barreira lá dentro, porque a gente trabalha com isso há muito tempo. E todos os grandes, né, diretores, etc., já veem muito bem essa conversão. Acho que quando a gente trabalha com influenciadores orgânicos, a gente acaba conseguindo medir só awareness, né? Enfim, um pouquinho de consideração, o quanto eles influenciam com relação à marca. Mas a partir do momento que você paga esses influenciadores, você pode pedir para ele fazer um link com swipe up.
Então você consegue ver exatamente quantas pessoas ele levou para o site de venda e quantas pessoas compraram a partir daquele link. Então hoje, assim, quando a gente paga influenciador, a gente sempre trabalha com as duas métricas. E dessa maneira a gente consegue entender também quem funciona, né, para só gerar awareness da minha marca e quem funciona para converter. Então, assim, por isso que muitas vezes, muitas marcas trabalham com micro... Qual é o termo novo? Nicho. Com nicho, porque, assim, muitas vezes o nicho, ele converte muito mais que aquele macro, aquele influenciador com milhões de seguidores, que muitas vezes é interessante também para que as pessoas conheçam o seu produto. Então, a gente sempre tenta trabalhar de uma maneira muito balanceada, né, de acordo com o nosso objetivo, e sempre mensurar resultado, assim, isso é regra. Né? O quanto ele engajou, como ele engajou, se foi qualitativo. Então, de novo, tem um trabalho um pouco manual. Né? Eu posso receber os números lá de engajamento, mas eu tenho que entrar no post e ver o que, que comentaram, se o cara falou sobre a minha marca, qual foi o tipo de conversa que ele gerou para entender o quanto aquele cara vale para mim. Né? É, no nosso caso, das consultorias, o que a gente coloca é que o que você vai medir, o resultado que você vai trazer... ele vai ser definido a partir do seu objetivo. Nem sempre o seu objetivo é performance. E, às vezes, se for especificamente performance, talvez valha a pena você estar fazendo performance no GDN, etc., etc., e não com o influenciador, porque o que ele te entrega nunca vai ser melhor que o CPM da mídia para performance. Nunca vai ser. Tipo, te digo que não vai ser, porque ele não é isso. Então, por exemplo... outro dia, até no curso que a gente faz, o curso se desenrola a partir de um briefing real de uma marca. E o briefador, a marca era Magazine Luiza. E o que eles queriam, o objetivo da ação eu preciso aumentar o meu número de inscritos no canal. Que eles têm um canal lá do YouTube deles. Cara, aí os alunos fizeram vários planos, não sei o quê. E quando chegou na parte, como vamos medir isso? Meu, tinha umas equações de terceiro grau, entendeu? Era uma loucura, assim, negócio quase física quântica, assim. Ah, gente, legal, obrigada. Parece bem complicado as métricas, os KPIs de vocês. Mas, na verdade, assim, tipo, se o meu objetivo era conseguir inscritos, o indicador que me interessa é o CPI, que é o custo por inscrito. Esse é o meu ROI dessa ação. Então, eu vejo que existe muita descoordenação entre qual é o objetivo e o que a gente vai medir. Porque, assim, eu sempre falo, métrica é igual bumbum, né? A gente pode... tem 500 mil e a gente pode medir tudo. Tudo é mensurável, essa é a loucura do digital. Mas o que importa para o seu objetivo? Então, se você está falando de objetivo de venda, aí você pode medir venda, porque isso foi acordado, isso fazia parte do briefing, isso estava alinhado desde o primeiro passo, lá em cima... né, que aquilo era o seu objetivo. Mas se você fez só uma ação e aí depois você quer fazer conversão de venda, você não tem link parametrizado, o influenciador não estava sabendo que ele tinha que ter um call to action, tipo, ele não estava trabalhando para isso, o conteúdo gerado não ia para essa direção, tipo, acho muito injusto você cobrar alguma coisa diferente. Então, tipo, e eu acho que, assim, funil de venda, né, jornada do consumidor é uma coisa que nem é do marketing de influência, é do marketing como um todo. A gente sabe, sei lá, que a conversão, vamos dizer assim, awareness, consideração, conversão, fidelização, num funil simples, né? Sei lá, o terceiro passo. Eu posso ter influenciadores contribuindo para cada um desses passos, porque, tipo, um cara do Whindersson, ele vai me gerar o awareness, ele vai empurrar o cara pelo funil, né? Começo do funil. Um cara, uma fase de consideração tem que ser um cara que é muito especialista, que vai fazer review, depoimento, sei lá o quê, nananã. Então, eu vou usar esse cara aqui. O outro cara que é de conversão, meu, é o cara da promoção ali, afiliados. O cara vai botar link, não sei o quê, nananã. E fidelização já é uma outra coisa, você tem que resolver com o CRM. Então, tipo, você está fazendo essa divisão? Você está entendendo qual etapa do funil cada um está e como ele pode contribuir, medindo o que, de fato, ele está te entregando? Então, acho que se a gente começar a organizar isso direito, como um plano real que a gente faz, a gente começa a saber quais são esses resultados. E, muitas vezes, por exemplo, você pode usar um cara para awareness e aí, tipo, depois fazer um cookie pool dessa galera toda e começar a fazer remarketing generalizado para conseguir um cara para a conversão que você quer. Então, tipo, eu não acho que vai ter um influenciador que vai resolver tudo. Você quer performance, talvez você tenha que ir para a empresa de performance mesmo. Mas eu acho que eles, entendendo os objetivos, as etapas, como usar cada um, o que você vai metrificar em cada parte, etc., etc., você pode chegar em lugares muito palpáveis e apresentar esses relatórios para os seus clientes internos, vamos dizer assim. Resumidamente. Resumidamente, gostei. Alguma pergunta? Aqui? Ali. Boa noite, meninas. Primeiramente, parabéns pelo trabalho de vocês, pelo conteúdo que vocês trouxeram.
Vocês falaram muito sobre marcas que trabalham com produtos, né? Você citou perfume e tudo mais. Mas quando a gente entra numa realidade em que uma empresa oferece um serviço, né? E todo o consumo dele é feito de forma digital, que você não tem um produto em si, algo material. Como é que vocês veem essa questão da geração de conteúdo por meio do influencer e também da experiência mesmo que essa marca pode gerar? Eu já trabalho numa empresa, uma plataforma de educação, e dentro dela os alunos compartilham materiais de estudo, vídeo, o que for de interesse deles, né? Então, a gente não tem um objeto, não tem nada que você entregue ali para a pessoa que gera algum tipo de experiência manual ali para ele, né? Então, o grande desafio hoje, a gente está fazendo esse mapeamento de influenciador também, é que tipo de conteúdo a gente pode estar gerando com eles e também a experiência que esse usuário pode ter além da plataforma digital, né? Não sei se é muito complexo. Eu acho que você vai responder melhor que eu. Ai, meu Deus, vou tentar falar rapidinho, porque é tudo uma tese, são perguntas boas e profundas, assim, né? Eu acho que conteúdo vale para qualquer tipo de empresa. Eu adoro fazer isso com empresas que são digitais, que a gente consegue metrificar cada passinho do que a gente está fazendo. É bem gostoso, porque tudo se resolve ali, né? Você não tem aqueles pontos invisíveis, tipo, se o cara chegou na loja para comprar, de onde veio de verdade, vamos atribuir, né? Enfim. O que eu acho? Existem duas formas de falar sobre alguma coisa que você está vendendo. Uma são as ocasiões de consumo, para que ela serve, né? Então, tipo, eu vou passar no corpo, né? Eu vou... coisas desse tipo. E outras são o conjunto de valores e passion points daquela empresa ou daquela marca, que eu imagino que todo mundo tem. Tipo, você é de educação? Tipo, você deve ter uma missão. Qual é o seu statement, né? Tipo, educar o mundo para chegar em lugares melhores. Tipo, você pode trabalhar conteúdo em cima disso, né? E isso depois você consegue converter e reverter para o serviço que você está vendendo no final das contas. Eu não acho que precisa ser sempre sobre passar ou usar o sapato, etc, etc. Acho que você pode ter um conjunto de coisas que você está construindo que tem tudo a ver com você e que no final vão também ajudar o cara a considerar estar com você. Cara, eu sei lá, Nubank, né, eles fizeram o maior unboxing do mundo. Ah, o que era? Um cartão. E, na verdade, eles são tipo um banco digital. Eles também não têm muita coisa. E foi um mega PR stunt, chamaram todos os influenciadores numa sala gigantesca, foi mega legal. Enfim, acho que tem coisas que você pode trabalhar como experiências dentro dos atributos de marca, né? Eu vejo muitas marcas de educação, acho que a própria Natália Arcuri, que você falou, é uma pessoa que, enfim, ela fala de educação financeira, e agora eu não me lembro, né, com exatidão quais são as marcas, mas ela cria várias webséries de marcas, com 99. Né, de educação, exatamente. Então, eu acho que empresas de serviço acabam entrando muito mais em territórios de marca, muitas vezes, do que do produto em si. Eu acho que eu vejo essa coisa do conteúdo da influência, tipo, você tem empresas que vendem, que fazem conteúdo para vender um produto ou um serviço, você tem pessoas ou empresas que fazem conteúdo para vender publicidade, você tem pessoas tipo como a Natália que fazem... usam influência para vender mais conteúdo. Tipo, ela fez o Enem dela, né? Genial, tipo, bagulho... impressionante. Legal. Mais duas perguntinhas para fechar, então. Quem quer fazer? Duas perguntas ali. Obrigado, Alejandra. Olá, boa noite. Sou Carla, tenho uma agência de produção de conteúdo, influência digital. Adorei a palestra, adorei o case, muito legal. Tenho uma pergunta para cada uma e são perguntas um pouco mais abrangentes, não tão ferramentais. Bia, queria saber o seguinte, como é que você enxerga hoje esse cenário de linchamento virtual? Você falou do Coachella, esse ano a gente tem 500 exemplos, Carrefour, Donatas e afins. Queria saber se você acha que é proporcional ou desproporcional, assim, pensando um pouco no nosso cenário de internet. E, Érica, queria saber o quanto a parte de representatividade e diversidade está presente nas ações de vocês. Se você não se sentir confortável de falar especificamente da L'Oréal, pode falar sobre o ambiente de um modo geral e não necessariamente dessa ação, mas se isso é uma pauta, se isso existe dentro ou se, de fato, vocês estão pensando mais no número e na conversão.
Giorgio Armani é uma, né, das nossas marcas. Aqui você não vê tanta diversidade, talvez, mas hoje em dia a gente trabalha com mais de 6 marcas e sim, é uma pauta. A gente sempre, sempre busca trazer diversidade, não só para os nossos influenciadores, como também para dentro da empresa, né? Então, é uma pauta que existe na L'Oréal. A gente fala de raça, de gênero. Lancôme agora, por exemplo, saindo um pouco da seara de conversão e awareness, Lancôme acabou de lançar um projeto social aqui no Rio para alfabetização de mulheres jovens. Então, é um projeto em parceria com a Rede da Maré. Enfim, a gente acaba falando um pouco com a imprensa, mas não vamos usar influência digital para falar desse projeto, porque é muito legítimo da marca. Então, até o final do ano, a gente vai alfabetizar mais 100 mulheres, né, entre 18 e 45 anos. Então, sim, a gente busca falar sobre diversidade. O pool de Lancôme, por exemplo, tem mulheres negras. Tem agora a Paola Antonini, que também, que ela é fofa, linda, mas, enfim, ela tem questões de mobilidade. Então, sim, procuramos buscar a diversidade cada vez mais. E como a gente trabalha com marca internacional, a gente aprova muito, né? A gente passa por muitas aprovações, escolhe os nomes e passa por aprovações. Então, talvez a gente tenha um pouco menos de mobilidade nesse sentido por conta disso. Mas é uma pauta, com certeza, e que eu espero que evolua cada vez mais lá dentro, porque a gente tem buscado, sim, trabalhar a diversidade dentro das nossas marcas. Bom, linchamento virtual. Eu não sou a favor de nenhum tipo de linchamento, tá? Eu acho que a sua pergunta sobre a proporcionalidade das coisas, tipo, se não é sobre mim, eu não tenho como avaliar. Se as pessoas que estão envolvidas naquela narrativa se sentem ofendidas, se elas entendem que aquilo para elas é algo muito agressivo, eu acho que elas têm o direito de se manifestar. O lado bom e ruim da internet é que hoje a gente pode se manifestar, né? Então, assim, eu acho sim que existe uma parcela gigantesca da sociedade que não está pensando nessas coisas, e hoje em dia eu acho que a gente não pode não pensar. Então, eu entendo que muita dessa ira, dessa coisa, são coisas que estavam encapsuladas há muito tempo dentro do coraçãozinho de grupos minorizados, seja eles quais forem. E é muito fácil, sim, você, no universo digital, atacar as outras pessoas, porque é ridiculamente fácil. A gente não sabe às vezes se é uma pessoa ou é um bot, né? Então, assim, eu acho que tem isso. Os momentos onde eu acho que a gente pode dar o benefício da dúvida é quando a pessoa se manifesta de uma forma em que a gente entende que ela está fazendo isso que a Erika falou, que é walk the talk. Entendeu? Que não é aquele pedido de desculpa só para, ui, meu Deus, preciso fazer alguma coisa porque deu ruim. É assim, eu estou criando maneiras, tipo, ferramentas internas e externas para mudar isso ao meu redor, seja dentro da empresa. É uma coisa que você percebe, a pessoa não tem como falar, agora eu estou, desculpa aí, está tudo certo. Tipo, é uma série de coisas que ela faz, atributos, sei lá, que você percebe que ela está realmente querendo mudar, ela entendeu, enfim. E aí acho que a gente pode dar o benefício da dúvida e buscar até ajudar essa pessoa. Eu acho que a internet, em geral, ela é agressiva. A gente já teve vários debates sobre isso em UPix, em eventos, que tem polêmicas, né? Tem gente que fala que quem está lacrando não está conectando, porque a lacração ela pressupõe uma radicalização do discurso, né? Que não gera esse common ground para que vocês consigam encontrar intersecções e conversar e chegar em algum lugar, né? Mas eu acho que isso vai ser cada vez mais comum. Então, que bom que é só um linchamento virtual, né? Que não está acontecendo nada, porque assim, do lado, por exemplo, do universo feminino, tipo, tem homens que estão, sim, saindo dos fóruns digitais da internet, indo matar mulheres na vida real, enfim, e negros, e trans, e LGBT, enfim. Então, eu acho que se a galera branca do 1% está se sentindo ofendida, tipo, é a pior das coisas que ela poderiam passar à frente do que esses outros grupos passaram. Então, se é proporcional ou não, eu não sei, porque, felizmente ou infelizmente, eu estou do lado privilegiado da coisa, sabe? Bacana. Última pergunta, então, ali. Boa noite. Obrigado pelo conteúdo. E eu queria fazer uma pergunta para você, Bia. Como você enxerga o mercado do Rio de Janeiro e, principalmente, assim, né, a gente tem poucas marcas gigantes, como L'Oréal, Coca-Cola, BNDES, mas a maioria do mercado são mercados de marcas pequenas e, às vezes, tem uma verba pequena, né, e que precisa escolher e escolhe fazer um veículo tradicional que já existe há mais de 70 anos e que dá certo, né, dá certo, assim, entrega o que ela sabe. Como você enxerga isso
E eu falo isso porque a gente tem uma startup que produz conteúdo para o YouTube, para o Instagram, para marcas, e o nosso maior desafio é realmente trazer esses caras para fazer essa mídia disruptiva, que as pessoas já mudaram, né, mas eles têm essa dificuldade. Nossa, total. Eu acho que não é uma coisa só do Rio, né? Eu acho que esse nosso apego ao conhecido, ao que dá resultado, é uma zona de conforto. Eu acho que a melhor forma de fazer isso é case. É case, é informação. Eu tenho participado de muitos... Tipo, eu sou convidada, às vezes, até pela pessoa que está no front com o digital para falar com um cara acima, uma pessoa acima, para mostrar como é esse outro lado, porque às vezes a gente falando, o cara não acredita, né? Tem que vir um outro para falar. Então, cara, muita coisa de qualificação, tem agência pagando para cliente em missão, estudar, tem que estudar, cara. Tem que mostrar os cases, tem que mostrar os números. Você consegue fazer uma TV no YouTube hoje em dia, o Blast, enfim, tem várias formas, inclusive impactando mais com frequência e usuário, né? Então, acho que a gente começar a construir esses cases, mas assim, a gente está numa configuração de mídia que é muito particular no mundo inteiro. Assim, nenhuma outra mídia concentra o que a gente concentra em TV aqui, né? Principalmente quando a gente fala de um player só, que pega 70% de toda a verba de publicidade, que tem todo... Enfim, daí é uma questão, acho que muito do mercado, não só do Rio, né? Mas eu acho que... de todo esse universo que a gente tem que ir desconstruindo aos poucos e mostrando, provando, educando sobre esses outros cases e números e dados. Dado, trazer dado na veia e chamar outro alguém para falar, porque às vezes você não pode ser a pessoa que fala. Você quer comentar, Érica? Alguma coisa nesse sentido? Respondeu, né? Não é RT. Bom, pessoal, então, eu queria agradecer a todo mundo que perguntou, todo mundo que está aqui até agora, né? Super importante isso, a gente está sempre disseminando e conteúdos relevantes, e vocês que estão aqui até agora, porque estão procurando isso, isso é muito bacana para a gente agradece do fundo do coração. E eu queria um minutinho de considerações finais, então, antes da gente fechar, agradecer demais, Bia, Érica, muito obrigado. Quem quer começar? Bom, gente, enfim, queria agradecer a oportunidade também, foi muito bacana ter essa troca. Enfim, Bia também é uma profissional que eu super admiro, já acompanho há muito tempo. Acho que é um mercado novo, né? Ele é antigo, mas ele é novo para muita gente, ele está sempre em transformação, e eu acho que cabe a nós, profissionais de comunicação, estarmos sempre atentos às transformações e nos adaptarmos a isso, né? Então, eu acho que é um mercado ainda com existem técnicas, obviamente, mas tem muito, muito feeling ainda, muito manual. Mas, assim, eu acho que, pela experiência que eu tenho, né, trabalho com isso na L'Oréal, trabalhei em agência já, com outros clientes, eu acho que é muito eficiente. E trazendo um pouquinho do recado que eu tentei trazer para o meu case, né, não precisamos ter ideias megalomaníacas, cases de Cannes, para conseguir construir uma estratégia bacana e ter resultado a partir dela, né? Basta a gente entender qual é o nosso objetivo, o objetivo do negócio, entender muito bem a nossa marca, quem conversa com ela, e executar muito bem, construir uma narrativa e executar muito bem. Então, acho que é um pouquinho do meu recado. Obrigada. Eu dou RT realmente, tudo o que você falou, obrigada, desculpa ter me estendido demais além da conta. Eu acho que o meu recado, assim, considerações finais só vai. Digital é sobre fazer, não é lugar de elucubração, sabe? A gente ficar com medo, é um lugar muito beta, é um lugar que é muito diferente para todo mundo. A pior e a melhor notícia talvez seja que existem muitos modelos, muitas formas de fazer. Até nesse curso que a gente faz, né, que a gente divide os grupos e cada um tem que criar um plano ali para o briefing do cliente, é o mesmo briefing resolvido de várias formas possíveis, não tem um melhor, né? Eu acho que tem um teste. Isso que a Erika falou, cara, você tem que fazer e você tem que retroalimentar o seu conhecimento. Tudo que você faz, você tem que te colocar, nem que seja num Word. Olha, eu fiz isso, deu certo com esse cara não deu certo, esse tipo de conteúdo. Você tem que começar a entender o que você está fazendo, né? Não fazer só o pontual, também, né? E construindo, porque é fazeção. Digital é fazeção loucamente. É um grande laboratório. Quando a gente acha que a gente entendeu, já mudou tudo. Eu sempre falo que a internet é um gerúndio, né? A gente vai estando entendendo enquanto a gente está estando fazendo. Então, eu acho que é ter uma calma no coração, porque está todo mundo no mesmo barco, é tudo super novo e vai dar tudo certo.
E aí, se precisar de ajuda, me escreve, a gente está aí para isso. Bia Grange em todas as redes. Muito obrigada pelo convite. Obrigado.